Boa noite! E aí, pessoal? Como é de praxe aí, né? Queria dar um boa noite para a galera que tá chegando aí na nossa live. É, já, já a gente vai chamar o Yasser para tá passando um pouco do conhecimento dele, da experiência dele que ele tem aqui no Brasil e, e o tempo também que ele passou nos Estados Unidos lá fazendo cães de faros. O Yasser tem uma bagagem bem legal para tá passando para gente. Bem, pessoal, como é de praxe, coloca aí. Hashtag áudio ok, vídeo ok, para eu saber que tá tudo ok, né? Para a gente poder dar continuidade na live aqui. Vamos ver quem tá chegando aqui. Galera que está chegando, ainda temos poucos espectadores, mas já lembra, pessoal, você que não é inscrito no canal, já se inscreve, né? Clica no sininho para estar tá recebendo as notificações dos novos vídeos. e... Já mete o dedo nesse like aí para que a gente possa trazer cada vez mais conteúdo para vocês aqui no canal do YouTube, beleza? Então eu vou chamar o Yasser para a gente poder ver se o, o áudio dele também tá legal. Boa noite, Yasser! Fala galera, boa noite, tudo bem? Tranquilaço, Yasser. Fala professor, boa noite. Está em Brasília ou está viajando? Tranquilo, tudo certo por aí. Ah, estamos sempre por aí, né? <laughs> sempre sempre trabalhando a cachorrada por tudo quanto é canto não tem jeito né <laughs> Jansen Machado já está aí Vou esperar a galera entrar e O pessoal que que já está aí já, já vai falando para a gente aí já vai acenando falando hashtag tudo ok para a gente saber que o áudio o vídeo tá chegando para vocês Bora lá. Jansen Machado tem que fazer um trabalho fenomenal, né? É, o Jansen, o Jansen é novo no adestramento, mas é aquela velha história que eu falo, né? A persistência, a dedicação vence o talento, né? Se o cara tem talento e não trabalha duro, não tem jeito. Com certeza. É um menino que vem despontando aí, você vê vários vídeos legais, pô, o cara tá trabalhando demais. Legal. Mesmo. Pessoal, bora lá falar pra gente. Opa, Eduardo tá, tá aí também, falando tudo perfeito, beleza, Jansen também, Leonardo também, falando que tá tudo filé, beleza então. Bem, Yasser, como é de praxe aqui, cara, eu gostaria que tu se apresentasse pro pessoal, cara, é, falasse um pouquinho da tua trajetória, como que surgiu o adestramento na tua vida, como é que você é, se especializou aí no faro, contar um pouquinho da história, como é que você me conheceu também, pra galera ficar sabendo, né, quem é o Yasser aí. Bom, então, galera, primeiramente, boa noite a todos. Gostaria de agradecer a presença dos que estão aqui no momento. É, o Yasser começou no adestramento tem mais ou menos sete anos, né? Comecei vendo vídeos no YouTube, tive a minha primeira cadela milinois, que foi a Maia, uma Malinoac que me trouxe na cadela, que dava bastante trabalho. E eu comecei a pesquisar sobre adestramento, sobre profissionais, e aí eu conheci o Márcio através da Kate. Uma cadela fenomenal, que acabou vindo parar num criador aqui de Brasília. Uma cadela, além de ter uma beleza ímpar, tinha um adestramento espetacular, assim, bem diferenciado mesmo. E eu comecei a ver vídeos dela no YouTube, conheci o Márcio pessoalmente no curso lá de Bertioga, junto com meus sócios, com o Ricardo o Eduardo. E daí foi só melhorando a minha vida dentro do adestramento, né? Eu comecei com um trabalho de detecção exatamente em 2015. Surgiu uma oportunidade de emprego no Aeroporto de Brasília, na parte de detecção de explosivos, onde o Heitor do Canil Caraíbas me deu a oportunidade, me deu todo o treinamento junto com o Leonardo lá da equipe dele, onde eu pude aprender um pouco sobre detecção. E foi aí onde eu comecei de fato. Legal, Yasser. E tu tá nessa jornada aí há quanto tempo, Yasser? Assim, batalhando em cima mesmo, só trabalhando com cães mais ou, ou menos sete anos, 7 anos. é, mas tempo não é tudo, né uma coisa, Isso, é uma coisa que eu falo né? eu do, do próprio Eduardo, né, o Eduardo também não falando de, de ele já vive no meio dos cachorreiros há um bom tempo mas eu falo em adestramento também o Eduardo tem pouco tempo e é um cara que que dominou rapidinho também, né, quem se dedica né, cara, tem força de vontade bota em prática, o resultado é certo, né, velho, não tem jeito Sou até um pouco um pouco suspeito para falar sobre o Eduardo, né? Mas com certeza hoje é um dos grandes nomes aí do adestramento nacional de um modo geral, né? Um cara muito dedicado, um cara que realmente gosta do que faz. Um cara que, porra, amo treinar com ele, um cara que está sempre me ensinando. Então assim, é além de sócio, né? Eu tenho o prazer de ter como um irmão Sim. mesmo de vida, né? É isso aí. Bem, Yasser, É a criação também, é, tu é um dos sócios ali da, do Canil Carcarás, né, é, a criação também começou ali em meados de 2019, né, 18, se eu não me engano, né, aí com vocês aí. Não, não, dois mil e... 2016. 2016 mais ou menos, ah, um pouquinho, um pouquinho antes. antes, um pouquinho antes. Ah, mas os cães é. importados vocês trouxeram é. depois, não foi? Deze... 2018, exatamente né? por isso. 2018 ah, para cá, ah, beleza, cara. É, em relação a faro, cara, tipo, é, você trabalha só com faro ou você também faz a, a algo além do faro? O, o teu trabalho hoje é só dedicado ao faro? Então, Márcio, na verdade, hoje o carro-chefe do meu trabalho é dedicado a faro, né? É, a gente até brinca, eu e os meninos, o Ricardo, o Eduardo, o correr que eu não gosto muito de treinar obediência. É, eu aprendi a gostar depois que eu fiz os cursos com você. Tanto que a Maeva, que é a minha cadela, eu treinei ela para o BH em duas, três semanas, não vou me lembrar o certo. E ela teve uma pontuação excepcional. Foram 57, 50, acho que foram 57 Opa. pontos de 60. de <laughs> bola. E ficou bem mais divertido para mim, né? Tu, tu chegou a pegar o método antigo na, na, no meio do, do, do trabalho de obediência ou tu já veio beirando aí o método mais, mais moderno de adestramento? Eu comecei a gostar do método mais moderno. O método antigo eu cheguei a aprender, eu tive curso, sim, do método antigo, só que talvez daí veio a minha repulsa pela obediência, né? Não gostava tanto, mas depois que a gente começou a fazer os cursos lá em Brasília ser muito mais é porque na realidade né cara é queira ou não queira né quando você começa a trabalhar tipo cão cão de trabalho já fala né dá trabalho aí você bota Faro obediência né se você vai fazer aí a função de proteção cara é muito trampo né velho já dá trampo pra caramba um cão de faro né que tipo já dá um trampo considerado aí se você quer fazer uma obediência né é, de alto nível, né, cara? Aí, caraca, aí dá um trampo, né, cara? Precisa de muita dedicação, né? Ah, eu acho que em qualquer das três vertentes, né, no, do mundo canino, que é a obediência, o falha, a proteção, todos eles exigem muita, muita dedicação, né? Não tem jeito. Se você quer ser. Se destacar, você tem que se dedicar. É, e... né? Senão vai ser só mais um no meio do bolo, né? Principalmente se você quer um cão de qualidade, né, cara? Um trabalho que você possa confiar realmente, né, cara? É, exige uma, uma série de detalhes, né, no cão de trabalho que muita gente acha que é só lá bater caixinha é, e fazer indicação e acabou, né, cara? Tem todo um processo por trás que é ardoroso, né? Ah, muito, Márcio, muito. Eu acho que... O que não é mostrado geralmente é o que é o mais difícil, né? Porque a gente tenta mostrar para os outros somente a parte do glamour, né? Mas o que não é mostrado, o que a gente sofre nos bastidores, com os cães, com o treinamento, batendo cabeça, isso é, na verdade, é o grande diferencial, onde a gente aprende de verdade. Né? É complicado. Só quem trabalha, né, cara, no dia a dia sabe né, o esforço físico, mental, né, cara, deslocamento porque cão de faro precisa de muito deslocamento, né, cara? De muita situação adversa para você botar, ter uma confiança bem legal no faro, né? É, hoje em dia a gente tem muita dificuldade para achar cães bons. Não vou nem falar cães tops, não. Vou falar cães bons, porque justamente isso exige uma, um trabalho de base, né? para você formar um bom cão de faro, ele tem que ter uma boa base, seja ela onde for. Mas a gente tem muita dificuldade. Eu rodo bastante o Brasil aí com os meus, meus parceiros e a gente tem muita dificuldade em achar cães bons para cima. Os tops então nem se fala, mas de bom para cima já tá complicado. É, é, que a galera acha, né, cara, tipo assim, ah, eu tenho, o cara tem um malinois, tem um labrador, tem um golden, tem essas raças mais comuns que o pessoal usa para faro, acha só porque aquela raça determinada, pastor alemão, só porque aquela raça determinada acha que o cão tem aptidão para aquela função, né, cara? E falando para qualquer tipo de função, seja ela faro, proteção, obediência, isso depende muito do cão, né? Você pode ter todo o conhecimento do mundo, mas se o cão não tem a predisposição que você busca para aquele trabalho, é meio que dá murro em ponta de faca, né, essa Exatamente, exatamente. As pessoas tendem a achar, igual você falou, que a raça Fator ela é. Fator um... primordial, né? Tudo, né? Mas na verdade não é assim. A, a raça, ela te dá um direcionamento, né? Beleza. Já temos uma pergunta aqui do, do, do Leonardo Rosa. Ele está perguntando quais modalidades de faro e acer e trabalha detecção, main trailer também. Qual é a tua, tua área mais específica? Faro entorpecente, explosivo? Então, mas hoje, na verdade, a minha área é detecção de um modo geral, né? Mentre eu ainda não domino, já tive algum, já participei de alguns cursos, já tive com uhum. alguns especialistas, é uma técnica que eu quero aprender ainda, mas eu não domino. A minha área mesmo hoje é detecção, principalmente de uhum. drogas explosivos, né? Já ajudei também alguns projetos em busca de animais silvestres, é, fezes de animais silvestres. Até mesmo lá no, nos Estados Unidos com busca de celular, tinha também o cão que farejava ossos de dinossauro ah, lá. Que massa. Mas a minha especialidade hoje é entorpecente e isso é uma coisa que o pessoal acha, né, que um cão, o cão de faro só fareja determinado, ah, só só entorpecente, né? Na realidade tem uma gama, né, cara. Lá fora se usa muito, né, para achar vazamento de gás natural. É, para achar cupim, para achar um monte de coisa. É, até mesmo aí o próprio Hugo, né, do, do Canil HR lá, em relação a, a, a fezes de onça, se eu não me engano, também, ele já trabalhou cães assim, né? Tu deve ter acompanhado que tu trabalhou um bom tempo lá com ele. Sim. Então, na verdade, no exterior tem, o, igual você falou, tem os bad bugs, né? Que são os cupins, tem os besouros lá que são localizados através do Faro, o Hugo também fez um projeto lá do, do Instituto Onça Pintada, que é o cão de fezes de onça, também teve um cão para a faculdade de Jabuticapau, que era o, o cão que detectava fezes de cervos, né, e fora isso também tem trabalhos na área da saúde, né? como detecção de câncer, por exemplo, diabetes e por aí vai, é um, é um universo, né, muito pouco explorado ainda, mas é um universo é muito pouco gigantesco. conhecido também, né? Yasser? Essa questão que tu falou é bem colocada, essa questão do câncer, né? Cão que na Europa tem muito, muitos cães que detectam câncer, até mesmo tuberculose, né, cara? Na África tem muito muitos cães, tanto o pessoal usa até ratos para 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 detectar é, tuberculose, né? Na África é um trabalho bem bem massa, né, que é uma coisa que o pessoal não conhece muito bem, né, acha que o cão só faz faro de entorpecente explosivo, ou busca de fugitivo e mata, localização de pessoa perdida, na realidade os cães fazem uma gama gigantesca né, no trabalho de faro, né. Exatamente, inclusive eu sou biomédico, né, de formação, e o meu TCC na faculdade foi justamente da utilização de cães no indicativo Nossa. diagnóstico de câncer, né? Porque os cães não, não dão o diagnóstico, Sim. né? Eles indicam o diagnóstico. Então, o índice de assertividade era para mais de 90%, na É muito massa, cara. Eu gosto de ver muito, eu estudo bastante essa questão aí dos cães, principalmente desse trabalho de faro com os cães na questão do câncer, cara. É muito interessante, é uma coisa que me atrai bastante. E, ah, você conta para mim um pouquinho, cara. Como é que foi a tua experiência nos Estados Unidos? Tu ficou seis meses lá trabalhando com cães de faro, né? Nos Estados Unidos, lá com o. Eu sempre esqueço o nome dele, o... aquele americano lá, como é que é o nome dele? Isso, ele, exatamente. Ele... O cara é muito famoso aí em relação a cães de faro, né? Cara, conta pra gente como é que foi essa tua experiência. É... Eu creio que lá você passou por, cara, centenas, milhares de cães ali, né? Trabalhando ali, porque seis meses trabalhando em cima só de faro o cara acaba carregando uma bagagem bem grande nesse direcionado a isso. Assim. Conta para a galera assim, como é que foi a tua experiência, é, como é que foi a tua, a tua história, a tua trajetória em cima desse desse trabalho lá nos Estados Unidos. Para quem não sabe, o Ken hoje, né, ele é uma das maiores empresas fornecedoras de cães do mundo. Quando eu estava lá no ano de 2018... A meta era vender em torno de dois mil cães por ano para polícias do mundo inteiro, né? E eu, quando eu fui convidado nos meus primeiros meses lá, os meus companheiros de trabalho eram um rolo de uma mangueira. Eu lavei baia por muito tempo até eu aprender, né? E eu sempre pedindo oportunidade para treinar, sempre pedindo oportunidade para treinar, mas não no começo eu cheguei lá lavando baia, tratava de cachorro, medicava cachorro. E o povo falava: Não, calma, que vai chegar a sua hora. Vai chegar a sua hora. E fiquei por muito tempo lá nessa lida com os cães. Né? E eu lembro que eu ia pedir oportunidade para ele para treinar. E ele virava para mim e falava: Iá, você calma, não posso te tirar da lavagem das baias, que você é muito bom lavador. Eu falei: Poxa, mas se eu lavo bem, baia, você não me tira, porque eu lavo bem, legal. E se eu lavo mal, você vai falar que eu não mereço uma oportunidade de uh... treinador. Ele falou: Calma, você é só um menino, é, a sua oportunidade vai chegar. E aí, com o tempo, cara, acabou que teve uma, uma situação interessante lá. Eu vi um senhor já, um policial aposentado antigo, bem gente boa, o Ron, que é um, um grande amigo meu hoje, a gente conversa de vez em quando pela internet. Ele estava com dificuldade para colocar um pastor alemão cinza, ah, bem me grande, essa grande história, telomão, muito massa essa história. dentro da caixa, né? E aí eu, eu fiquei olhando, não falei nada, né? Porque até então eu era novato, né? E ele não conseguia colocar esse cachorro dentro da caixa e até que ele desistiu. Aí eu falei, pô, não é possível, né? Peguei esse cachorro, dei um treino nesse cachorro, fiz esse cachorro entrar dentro da caixa, e aí, todos os dias, após o expediente, tinha uma reunião com todos juntos, né? Lá são mais de 15 treinadores, e foi citado o caso desse cachorro, que esse cachorro não entrava dentro da caixa e tudo. E eu falei que não, que esse cachorro entrava dentro da caixa sim. Eles falaram, então tá, então você vai fazer esse cachorro entrar dentro da caixa. Quanto tempo você precisa fazer para esse cachorro entrar dentro da caixa? Eu falei, cinco minutos. Mas, na verdade, eu já tinha treinado, né? E aí eles me acompanharam e eu fiz esse cachorro entrar dentro da caixa. Eles filmaram tudo, perguntaram como eu tinha feito, se eu usei bola, se eu usei comida. Eu falei que não, que tinha feito por obediência, simplesmente pressão e alívio, né? Eu tinha pedido para ele entrar na caixa, ele tinha que entrar e, quando ele entrava, eu dava o um alívio, que era o brinquedo ou a bola, enfim. E aí foi quando. No dia seguinte, após esse ocorrido, eu cheguei lá para limpar o canil. Acho que já tinha um mês e meio, quase dois meses que eu estava lá. Acho que era um mês e meio, se eu não me engano. Eles falaram: Não, hoje você tem que se apresentar lá na sala do Ken. E quando eu me apresentei lá, eles me entregaram uma relação com 37 cachorros, que era justamente para ensinar a entrar em viatura, entrar em, em caixa. E a partir daí eu passei a treinar os cães viu como a obediência valeu né? a pena e aprender de com qualidade na obediência ah com certeza a quantidade acho que é o é o segredo né quanto mais mais cães passarem na sua mão mais você vai aprender cara que legal velho mas é assim né cara ninguém começa por cima né você pode ser é, a bem da verdade você pode ser muito bem conhecido aqui mas quando você chega lá os caras, queira ou não queira bota para testar né velho Quer é saber até onde você suporta, né? Essa é bem da verdade. Queira ou não queira é um teste, né? Para ver aonde você pode chegar em relação a isso. Porque do teu potencial ele já sabia. Com certeza, Márcio. Eu vou te falar que eu quase não passei nesse teste, porque eu tive para pedir para é vir fora porque... e É, mas é assim mesmo. Porque realmente só no meu pavilhão lá tinham 80 cães. É complicado. Mas é isso aí, cara. O, o, o importante sempre é a gente perseverar, né? Se você não perseverar, você não chega aonde você quer. É que nem eu quando comecei também. Recebi muito não, muita, muita crítica, principalmente, né? No nosso meio tem muito disso. Principalmente quando você é de um lugar que ninguém... Ninguém nem sabe que existe adestramento na vida, né? Aí acaba que as pessoas... É, não, não não acreditam muito no trabalho da gente né então você tem que trabalhar dobrado e se dedicar cada vez mais para poder ser visto na realidade né ah com certeza Márcio, onde na verdade esse foi o meu começo que aí sim eu comecei a ter oportunidade para treinar lá comecei treinando alguns que tinham problemas de comportamento mesmo mas até um pouco agressivos né Assim como lá, aqui também eu, eu enfrento um certo preconceito, é, justamente pela minha falta de, de passado, vamos botar assim. né? Eu tenho sete anos e, às vezes, eu chego para dar um curso ou dar uma instrução no lugar onde é o cara tem de canil tem o tempo que eu tenho de idade. Então, as pessoas têm um certo preconceito, onde somente na prática eu consigo ganhar é, o respeito. aconteceu das comigo. Pessoas. meu primeiro curso que eu dei, o primeiro seminário, na realidade, foi lá em, no décimo batalhão em Lages. E pô, eu tinha, cara, tipo assim, experiência mesmo, porque eu vim do método antigo, né? Experiência na, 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 na meto, nas novas metodologias de treinamento, mas eu não conhecia ainda, né? A metodologia do nepopó e tal, mas me dedicava e tinha resultado. Pô, eu cheguei lá, tinha gente com 25 anos de treinamento, cara. As pessoas daí vê você novinho. É, pô, quanto tempo você tem de treinar? Pô, eu tenho, sei lá, na época eu tinha 8 ou 9. Os caras já começam a olhar de cara feia, murmurar. Aí quando vou. Na época eu tinha o coach. Aí eu levei o coach e mostrei. Quando eu mostrei o coach, que daí mudou toda a situação, né? Mas no começo é bem isso mesmo. As pessoas começam a murmurar, começam a, a, a dizer, pô, o cara, pô, tem 25 anos de adestramento e vou, vou tomar seminário com um cara que tem 8, 9 anos de, de trabalho. É ridículo isso, né? Mas realmente. Tempo é bom? É, mas quando você está na linha certa, é que nem eu, né? Trabalhei muitos anos na metodologia antiga. Para mim não é, para mim não conta como profissional, porque naquela época eu não, não, não conseguia dominar um cachorro, né, cara? Então vamos lá, Yasser. Tem uma pergunta aqui do Leonardo Rosa. Gostaria de saber a, a sua sequência de treino. Você constrói a indicação primeiro, desenvolve o processo de busca, ensina a indicação e depois ensina a busca sistemática. Enfim, qual a sua sequência? Então, eu treino hoje numa metodologia, na verdade, que eu, eu vou ser bem sincero. Eu já vi várias pessoas falando que essa é uma metodologia alemã, outras pessoas falam que é uma metodologia americana, que é o sistema das caixas, é né? o meu protocolo. Então, a primeira coisa que eu ensino é a indicação. O cão indica, depois eu passo a ensinar ele a usar o nariz, depois eu passo a ensinar ele a ficar somente no odoro, por último eu treino a, a independência do cão, né? Mas a primeira coisa que eu indico é sim a indicação. Depois a. Já me perdi aqui. Depois a sequência, né? E por último a independência do cão. É, lembrando, né, pessoal, é uma coisa que todo treinador que se preza, né, cara? Uma coisa até o Iron. uma vez no seminário eu falei para ele assim, ó, treinador que não sabe trabalhar com target não é treinador. Então você vê que porque isso vem de Pavlov, Skinner, né, cara? Pavlov botava o cachorro lá na caixa lá, né, na mesa e tal. Skinner Sim. tinha a caixa de Skinner e tal. Então tudo é target, né, velho? Seja na obediência, seja na proteção, seja no faro, tem a target para dar o start inicial no trabalho, né, velho? Você precisa de um alvo para poder desenvolver aquilo que você busca. E eu vejo hoje ainda tem muito treinador que não sabe nem o que é target. Tá cada coisa por aí, né? Tem tem várias pessoas que se dizem treinadores, que se vendem treinadores, dão curso por aí que, na verdade, não sabem a grande parte das teorias, né? E e acabam vendendo isso por aí, né? Então, assim. A gente tem que estar tá sempre peneirando bem aquele profissional que a gente vai se espelhar, ver os resultados, ver aquilo que ele pode oferecer, para aí sim estar tá passando a segui-lo como uma referência. Até né? porque hoje, né, cara, é enganado quem quer, né, velho? Porque, pô, YouTube, Facebook, Instagram, TikTok, Com certeza. meu amigo. Cara, é só fazer comparativo, né? Se você é enganado, porque você quer, porque não tem lógica, né? Você vê o trabalho, você compara, você vai saber, opa, o trabalho de, do fulano aí não condiz nada com o de Beltrano, né? Então é muito fácil você ver isso. Porque hoje, velho, o que tem de informação, antigamente sim, né? Eu mesmo fiz, sei lá, 20 e poucos cursos que eu não me orgulho nem um pouco. Por quê? Falta de informação. Você viu, viu um anúncio lá na Cães e Companhia, ah, fulano internacional, não sei do que, não sei do que. Beleza, bom, mas como é que vai pegar a referência desse cara? Não tem, entendeu? Ah, o cara é policial norte-americano, o cara é não sei o que, não sei o que. Aí você vai lá, quando você pagou, tá lá vendo que você vê puta merda, que merda que eu fiz, né? Então, é, esse é o complicado. Hoje só, só é enganado quem quer, né, velho? É. Exatamente, mas exatamente. E uma coisa que eu trago da minha experiência de lá é justamente isso, né? Porque quando eu fui para lá, eu falei, pô, vou para um dos maiores ferreis do mundo, tal, lá só deve ter treinador foda, né, com perdão da palavra. Mas assim, de 15 treinadores, eu vou te dizer que tem três ou quatro lá que eu realmente admirava, o resto você fala é, não esse enchendo é linguiça, né? Tô meio perdido. Exatamente, exatamente. Mas te garanto que se eles viessem para o Brasil loto. dar um seminário... É uma coisa, um cara. Coisa assim, Exatamente. É uma coisa que eu noto no Brasil é isso, velho. O pessoal não dá valor para a qualidade que se tem no país. Eu lembro num seminário em 2009, é, lá em, no Arujá, Filipe Roque, o cara... O um mito do, do, do Ring, né? Na, o cara que, que foi um Sim. dos desenvolvedores do Mondio ring Tinha umas 70 e poucas cabeças. Ele estava chovendo muito no dia, não dava de ir para o campo, daí estava todo mundo reunido lá na sala de reunião. Aí um, um treinador lá fez uma pergunta para ele, eu não lembro qual foi a pergunta, mas eu lembro da resposta dele. Ele falou bem assim: Eu noto que no Brasil, o brasileiro está esperando vir um milagre do exterior para bater uma varinha de condão na cabeça de vocês e vocês saírem treinando cachorro. Cara, pra mim, isso aí, velho, eu guardei para minha vida o que ele falou, porque realmente, tipo assim, a maioria, né, acaba valorizando muito o que vem de fora, mas na realidade nem tudo que vem de fora é, é, é de qualidade, né, velho? Então, Com assim, certeza. hoje, claro, hoje você consegue peneirar, mas só pelo Com fato certeza. de dizer, ah, o cara tá vindo da França, o cara tá vindo da, da Bélgica, o cara tá vindo dos Estados Unidos, o cara não precisa nem, nem ter currículo, lota, lota o curso do cara. Como já lotou aí, como diz o outro, já aí no Brasil já teve até francês que mora 20 anos no, em Fortaleza, veio dar seminário internacional no Brasil e lotou. Entendeu? <laughs> é desse jeito. É, é, desse, é desse jeito, jeito. mesmo. É, o, o Gil está falando aqui, o pessoal da Unidade Canovas, Jorge Pereira, está com o projeto da, da Universidade para Detecção de Covid. Pô, legal, né, velho? É uma coisa bem legal isso também, ó. né? Legal, legal. Vamos lá. O Leonardo Rosa tá batendo valendo aqui, mas primeiro Yasser, ser antes do, de continuar aqui, pessoal. A gente está com 35 pessoas na live e a gente só tá, não, 38 agora e a gente só tá com 21 like. Não custa nada, pessoal. Bora botar o dedo nesse botão aí. E se você não é inscrito no canal, se inscreve para estar tá recebendo as novas notificações. Pra tá recebendo aí cada vez mais conteúdo de qualidade. Então bora sentar o dedo no like porque tá tá brabo o negócio aí. a ah, pessoal, parece que tá com o dedo travado, Yas. Bora, pessoal, é, clicar não nesse custa like aí. Nada, né, ajuda a gente, ajuda a gente. Pô, a gente faz tudo bonitinho, tudo direitinho, né, cara? Tudo certinho para a galera poder estar tá recebendo conteúdo de qualidade, não custa nada aí também ajudar a gente para o canal tá crescendo cada vez com mais certeza. e trazer novos conteúdos aí, né? Ó, Leonardo Rosa, você usa muro? Aí ela é, tá em inglês, aí eu não manjo de inglês. Você tem uma preocupação especial com a frequência de forjamento? Aí tu tá conseguindo ler aí que ele botou umas palavras em inglês ali. Não, daqui eu não consigo. É, daqui eu não tô conseguindo. Sintonol e. Sniffing frequency. O negócio é assim. Eu, desculpe o meu inglês. Quem fala inglês é meu filho. Eu sou turrão pra caralho. <laughs> então, Toma um dar uma olhada aqui. O que você acha aí, o Leonardo, a Leonardo? O Yasser. Rapaz, é tanta coisa aqui é. que tá difícil achar. Estou a vê na tela aí. Tá na tela. na tela. Ah, tá, agora eu vi. Bora, pessoal. Vamos, falta só falta Bora, só oito likes aí, pô. Então, essa pergunta do, do Leonardo aí também eu não... se ele puder ajudar aí, porque eu também não entendi qual que é o significado dessas dessas Pois é, justamente, isso. eu também aí. nunca ouvi, para falar a verdade, essa expressão falando de faro, né? Aí ele, ele dá uma ajuda aí a gente volta aí. Vamos Eu lá. Eu também não. Hum, distrair busca. Yasser, você corrige o cão de alguma forma se ele distrair na busca? Se sim durante o treino? Como você ensina o aversivo Com sem certeza. contaminar o quadro do faro? Com certeza. O... O cão, assim como na obediência, assim como na proteção, ele tem que ser corrigido, né? Quando ele apresenta um comportamento totalmente desnecessário para aquele momento, a gente corrige ele imediatamente. E se a correção for bem feita, ele não não pode, não se preocupe com relação ao faro, que você não vai quebrar, não vai estragar cão nenhum. Muito pelo contrário, ele vai entender exatamente o porquê de estar tomando aquela correção. O pessoal no tem muito familiaridade, né, é, de corrigir. Tanto é que quando quando eu comecei a trabalhar a faro com, com colar eletrônico, a galera caía de pau em cima de mim de um jeito que tu não tem noção. Deus do livre, colar eletrônico Até hoje, é né? doido? Meu Deus, o cachorro nunca mais vai farejar. Eu digo ao contrário, meu parceiro, aí que ele vai farejar com vontade. Aí que ele vai farejar, <laughs> o pessoal tem... exatamente. Exatamente. Ele vai farejar é. o que eu quero, né? É o que eu falo, né? botar responsabilidade, né, velho? O que eu noto muito hoje nos cães de far é falta de responsabilidade. O cachorro sai passeando, cheira tudo Exatamente, que tem para cheirar mano. primeiro, para depois começar a trabalhar. Cara, para mim, se eu mando o meu cão fazer determinada função, ele tem que fazer. Ele não tem que estar tá dando bandinha, cheirando, urinando, é, como diz o outro, marcando o território. É, e, e se você não, não corrigir esse comportamento, vira frequência, pô. O que, que impede ele de lá dar uma cheiradinha de uma urina, de um odor diferente de outro cachorro, de dar, né, de dar uma urinada? O que que vai impedir ele se eu não, não entrar com nenhum tipo de aversivo, né, cara? Exatamente, nada vai impedir, né? Nada é vai impedir. Uma coisa pedir. que eu noto, cara, no fara assim, o pessoal tem uma milindragem de fazer qualquer coisa com o cachorro e o cachorro para de farejar, mas eu noto, sabe por que isso, cara? Cães que não têm aptidão para o trabalho, velho. Cães que não tem não têm nervo, não têm aptidão, não tem os impulsos que, que, a, que a pessoa busca para um cão real de trabalho, né? Eu noto muito isso. Não, exatamente, Márcia. E pegando um gancho no que você falou até com o Eduardo também na semana passada, tem muita questão da passionalidade também, né? A pessoa bota o cachorro embaixo do braço e tal. e Aí é meu, meu cachorrinho, estou investindo nele, exatamente. tudo, e não quer que nada dê errado. E é justamente disso, de não querer que dê errado, é onde as coisas é acontecem Exatamente errado. isso. A Paula Figueiredo está perguntando, Yasser, pode falar um pouco sobre seleção de filhote? Pra é, faro, o assunto né? é faro, Imagina. vamos falar um de, de faro, né? Então, a seleção... Quando a gente vai selecionar um cachorrinho para Faro, uma das coisas que a gente preza muito no filhotinho é a segurança, né? Claro que ainda vão, um filhote nunca deixa de ser uma loteria, mas a segurança, o impulso de caça dele, a busca pelo próprio food drive, né? Isso tudo são coisas que eu vou observar no filhote, que no futuro eu vou usar a meu favor. É uma coisa que eu, eu vou falar por mim, né? É. Cada um, cada um tem a sua claro. forma de treinar, mas eu, particularmente, eu sempre falo assim, cara: se eu vou pegar um cão para trabalhar faro, eu, eu vou selecionar um cão, vou procurar um cão a partir de 8, 10 meses, porque é que nem tu falou, né, cara? Filhote é loteria, Exatamente. né? Cara? Porque vai passar tudo aquilo que a gente, a gente falou com o Eduardo lá, aquela questão, né? Fase do medo. É, questão dos hormônios, então pô, pode chegar lá na frente. Você fez Exatamente. todo o todo, todo imprint do filhote, toda socialização, toda, toda a base ali e chega lá na frente. O cachorro não é aquilo que você estava buscando, cara. É decepcionante a parada, velho. Eu concordo totalmente com você. Eu acho que se as pessoas pudessem trabalhar com cães a partir de oito meses, seria o ideal. Para você ter ideia, título de curiosidade, lá no quem. O cão só entra lá com um ano é. de idade, com um ano para é, frente. Cara, Abaixo disso, nem pensar. Faro, pra falar a verdade, assim, se você. Ah, eu não quero passar pelo problema né, de ser premiado pro lado o prêmio do azar, né? Vamos botar assim, né? Cara, é cão dessa idade pra frente. Aí ele vai te dizer se ele serve Sim. pro trabalho ou não serve, seja obediência, proteção, faro, não importa. Porque, Exatamente. beleza, você pega, eu já vi muito cachorrinho que não, cara, não se mexia, não tinha nada assim. E depois de, com seis, sete meses, cara, o cachorro virava uma máquina, velho. Virava uma máquina. Eu digo, caramba, Exatamente. esse cachorro nem Exatamente. se mexia Exatamente. na ninhada. E o cachorro, tipo, depois da que passou toda essa fase, o cachorro vira uma máquina, velho. E já peguei filhote que era uma máquina. contrário é também, né? Exatamente. Exato. Uma... O cachorro que é máquina hum. e chega lá na frente é. e... morre o motor vai pro saco parece que funde o motor complicado olha ó. O... e vou te falar Márcio mesmo a... mesmo a gente selecionando já com essa é idade ainda tem, tem uma margem tem, de mas... erro né é porque você vai começar vai começar a trabalhar você vai ver porque daí você vai começar a botar o cachorro à prova né em várias situações e aí você vai começando a analisar né cara Porra, será que vale a pena realmente continuar né aí é que entra aquela questão, né? Dois pesos e duas medidas. Você tem que ver o que fica melhor para ti, né? Sim. Eu sempre gosto de contar para as pessoas, principalmente quando eu tô em curso, aquela história que você contou do coach, né? O cachorro que é eu refugio. acho que até hoje é a maior nota de mão no Brasil refugou por causa do que a vaca tossiu, né? <laughs> Exatamente. E na realidade ele era um refúgio. Quando, né? quando eu fui escolher o cachorro, ele era o. Tipo assim, era o refúgio da ninhada, né? O cara, tanto é que o cara me vendeu mais barato na época. Tipo, ele tava vendendo filhote a R$ 1.500, ele me vendeu por R$ 800 reais o cachorro. E, cara, para mim foi um achado. O cachorro era fenomenal, velho. Agora vamos lá. O Johnny da Silva Varas está perguntando. É, é usado colar eletrônico no treinamento de faro? Conta aí, Yasser. Com certeza, com certeza, o colar o eletrônico para correção eu acho que ele é indispensável em qualquer treinamento, né? seja na obediência, seja na proteção, seja no faro, no faro não é diferente, igual a gente estava conversando aí anteriormente, é, as pessoas têm um milímetro de corrigir o cachorro no faro, não, o cachorro tem que ser corrigido no faro, assim como é na obediência, assim como é na proteção, e se o colar eletrônico é uma ferramenta que você tem em mãos, você deve usá la assim com certeza. Desde que sabe usar, né, corretamente, né? Que o pessoal acha que colar eletrônico é pra sentar o usado dedo da né? maneira correta. Né? O cara, tem toda uma ciência, Entendi. uma técnica é, é, colocada em cima da ferramenta, né? Aí as pessoas só. Tanto é que eu mesmo, quando conheci colar eletrônico, fui perguntar para um cara que tinha 25 anos de experiência. O cara simplesmente falou para mim assim, ó, bota no último e senta o dedo. E aí, né? Eu, besta, bestão, né? Não conhecia, fui lá e fiz o que o cara falou. Além de quebrar o colar que eu tinha, porra, na época foi batalhado para conseguir, porque o cachorro deu uma pancada na quina de uma mesa lá. Ainda perdi o cliente e perdi o colar eletrônico também, porque quebrou. Bateu bem na quina quebrou o colar. Eu digo, puta, velho, brincadeira isso, velho. Aí deixei, <laughs> tipo assim, falava mal pra caramba da ferramenta durante anos. Eu falei mal da ferramenta durante uns 12 anos, mais ou menos, cara. Até eu conhecer o que é essa ferramenta, velho do céu. Meu, a pessoa depois que domina essa ferramenta, meu parceiro, não sabe as coisas que ela faz, né? Que ela muda, muda totalmente. Principalmente falando Nossa, de responsabilidade. Ajuda muito, ajuda muito. É, principalmente falando de responsabilidade. Quando você usa da maneira correta, né, Márcio? Você tem um universo de possibilidades com o polar eletrônico. É, uma coisa que o Leonardo, o, o Eduardo botou aqui, né? O cão faz isso tudo e ainda é premiado, né? E, é, é, é justamente nessa questão que a gente tava falando, né? O pessoal tem medo de corrigir o cachorro e o cachorro vai cheira, cheira, cheira que não é para cheirar, depois vai farejar o que era para farejar e o cara vai lá e reforça o comportamento e aí não sabe, pô, tá piorando cada vez mais uhum. o cachorro tá indo cheirar as coisas que não é para cheirar. Exatamente, e tem mais, Márcio. É muito comum ver aqui em Brasília. A gente vê muito, inclusive o cachorro que chega no ponto, você vê que ele chega no ponto, mas ele ainda fala do que ele tem que ver para depois voltar. Ponto Isso acontece marcar. muito, cara. É uma, é uma coisa bem comum, né? Velho, muito comum mesmo. Complicado, E, Acer, tu, tu separou algumas perguntinhas aí é, no Instagram, tu pode começar a responder algumas delas Separarei, aí, pro pessoal. Cara. Aí já já a gente volta aqui Separei é... só 32. A gente vai voltar aqui porque o pessoal não está o pessoal não tá colaborando, então a gente vai responder as as perguntinhas do Instagram, depois a gente <laughs> volta aqui para ver se a galera mudou de opinião e começa a sentar o dedo no like. Beleza. Pode falar aí. Então, nossa, a primeira pergunta aqui é a qual distância o cão consegue identificar uma substância. Pode mandar. Isso, na verdade, vai depender muito né, dos fatores ambientais que, que estão ali no momento. Né? Às vezes, se for um campo aberto, uma corrente de ar, o cão consegue detectar a distâncias bem, bem grandes. Eu não sei precisar aqui em números, né? mas tudo vai depender das condições que ele está ali no momento. Legal. É Uma coisa que. que que as pessoas têm que entender, né? Porque no faro tem vários fatores, né, cara? Calor, né? Quantidade, tempo, né? Que que aquele odor está no, no ambiente presente, né, cara? Sim. Vento, corrente de corrente ar. Corrente de ar. Cara, são tantos é. fatores que tipo assim, ó, fica difícil precisar, né, cara? Pô. Ah, então a gente procura botar o cão em várias situações para poder, né? É, ter uma confiança é, total no cão no trabalho que ele está fazendo, mas precisar, né, cara, ah, quantidade X, é, qual a distância, isso fica difícil porque cada situação é uma situação, né, cara, muda por demais, né. É que nem situação de camuflagem. Ah, é praticamente é praticamente impossível, né, a gente conseguir precisar diante de tudo que você falou aí, né. Agora, com relação à camuflagem, já pegando o gancho no que você falou, as pessoas perguntam muito com relação a café, com relação a perfume, com relação ah. a odores mais fortes. Eu acho que, como a maioria das perguntas aqui, que eu acho que a resposta vai se encaixar, se o animal ele for bem treinado, você submeter ele a esses tipos de testes durante o treinamento, na formação também, isso aí não vai ser problema nenhum para o cão. Até porque, né, cara? Quem, quem tenta camuflar com café é uma quantidade que, velho, é meio que insignificante, né, velho? A, a, a gente procura uma quantidade considerável, sim, né? Sim. Quem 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 tá, quem tá escondendo uma, uma quantidade pequenininha, que vai lá, né? Tenta camuflar de, de, de algumas maneiras, mas dependendo do cão, se o cão é bem treinado, isso, isso para ele passa batido. Mas a maioria que você vê aí. Que camufla, não sei se é a experiência que tu tem, aí, mas são, são são pequenas quantidades. É difícil você ver uma camuflagem de grande quantidade. Não sei se aí é comum para vocês. Então, na verdade, a gente teve algumas experiências em São Paulo, é, lá na DHL, Sim. aquela empresa de logística, né? onde os cães marcavam Sim. ração de peixe. Né? E a olho nu você não conseguia ver diferença nenhuma e quando esse material foi mandado para amostra, tinha cocaína lá misturada na ração então assim a olho é não era camuflagem para gente possível. né para gente então, não tava cão, camuflado né? para um ser humano é. Mas para um cão é, tava. É, é o pessoal mas falando de camuflagem o pessoal acha que botar por exemplo café o cachorro não vai achar mais nada se o cara é, por exemplo tá lá uma caixa com, com entorpecente, o cara joga um monte de quilo de café por cima, o cachorro não vai indicar mais nada, né? O pessoal tem muito esse pensamento, né? Exatamente. Não só café, assim, tem balão, o povo coloca dentro de balão de aniversário e amarra, tem garrafas térmicas, o povo coloca dentro de garrafas térmicas também, tudo com a intenção de camuflar, né? Colocam até mesmo odores de outros cães. É, já teve casos, né? Não, não eu especificamente, mas eu já vi na literatura casos de drogas sendo transportadas dentro da caixa de transporte de outros cães. Então esse pessoal tem uma uma criatividade incrível mesmo. É, os cara, os caras são são gênio, né, velho? Os caras são gênio na parada, né? Essa é a bem é. da verdade, né? Os caras colocam dentro de peixe, velho, sem abrir o peixe, mano. Não sei como é que os caras conseguem essas proezas, velho. Tem. <laughs> O peixe parece que tá ali que nem, nem nem foi mexido, pô, já vi neguinho achando dentro de peixe que tá inteiraço, cara. Que é isso, velho? Os caras são muito criativos, né? E aí, mas só que aquela velha história, né, vai, vai se descobrindo, né? E, e aí vai assim, vai vai derrubando esse tipo de coisa, né? Vamos lá. A destracão. E quais os prós e os contras de usar painel e caixas? Perdão, é, não escutei e assim, direito. Quais os prós e os contras de usar painel e caixas? Na verdade, eu particularmente eu gosto de usar os dois, né? Eu gosto de fazer a formação inicial nas caixas e depois eu uso o painel a título de complementação, no painel onde eu consigo inserir distrações. Eu consigo ensinar o meu cão a detalhar mais pontos altos, pontos baixos, é porque na verdade existem diferentes tipos de painel. Mas eu gosto de usar os dois, um complementando o outro. E lembrando, né, Yasser, que isso, as caixas do painel, é uma ferramenta de aprendizado, né, velho. Não é uma coisa que você vai ficar por resto da vida treinando o cachorro naquilo ali, né, velho? Sim. Não. Quanto mais rápido eu me livrar. É o que eu melhor. falo pro pessoal. O pessoal acha. Ah, ah, mas pô, vai ficar batendo sempre nisso, não, velho. Isso aí é para, isso é um meio de você te ajudar no treinamento. Mas o cão tá fazendo o trabalho dele certinho, você já tem que partir para as coisas mais avançadas, né? Não adianta ficar batendo em cima de caixa e painel pro resto da vida. O cachorro já tá indicando, é, como diz o outro, já tá achando droga aí a, a reviria e o cara ainda tá batendo caixa e painel, né? Não, até porque o cão acaba se tornando monótono, né? Ele precisa de desafios, né? Porque senão, aí acaba realmente perdendo a graça, e aí o cão já sabe que vai fazer da vez aquilo, e acaba é, sendo uma, uma coisa frustrante, é uma negativamente. É legal, né, velho? Um ponto que tu falou aí: os cães gostam muito, né, cara, de desafio, né, velho? Quanto mais você coloca ele em situações adversas, mais você vê que o cachorro, o olho do bicho brilha, quer muda a expressão corporal, parece que o desafio quando é maior, o bicho velho sente a, a, a adrenalina, né? Exatamente, mano. Ricardo Textor, Yasser, qual raça você prefere treinar, né, para faro? A raça que eu mais gosto, claro, é o malinois, né? Mas assim, já trabalhei com braco alemão incríveis, já trabalhei com Blue Healer, que eram muito bons, Border Collie, Pastor Holandês, Pastor Alemão. Um dos cães que eu mais admiro no Faro até hoje, que eu vi na minha vida, é um Pastor Holandês. É, Pastor Holandês é massa, cara, eu gosto. Eu, eu treinava um aqui da Guarda, caraca, velho, que cachorro fenomenal, me lembrava muito o coach cachorro é pá, impulso cara para qualquer coisa que tu colocasse o cachorro o cachorro desempenhava com maestria mesmo não esse pastor holandês ele está em atividade até hoje na polícia rodoviária federal é um cão muito difícil de manejo mas é um cão que quando está trabalhando assim é uma coisa espetacular assim o cachorro realmente é o significado de detecção de faro é aquele que cachorro, porque você escuta o nariz dele trabalhando, você vê a vontade a alegria dele trabalhando, é uma coisa que satisfaz Nossa. qualquer treinador. Floriano Pinheiro, Yasser, eu tenho um Golden, você acha que ele pode ser treinado? Dependendo dos impulsos que esse animal apresentar, ele pode ser treinado, sim. É, de bons. Inclusive, hoje tem um que faz varredura no Porto de Santos, que é um cachorro bem legal, também, é, então assim se o cão te apresentar os recursos necessários principalmente hunting, né, que é a única coisa que a gente não ensina, é uma coisa que vem de fábrica a gente consegue treinar o resto a gente consegue até ensinar, agora o hunting infelizmente o cão tem é uma ou não coisa, tem. Uma coisa, cara, que eu noto, velho é, eu ainda não entendo sério mesmo, não entendo, não sei se é porque eu já passei aquela fase né, aquela fase de empolgação, de pegar um cão e o cão ter impulso mediano, né? E você achar que vai dar, que vai dar, não, se treinar vai dar, é só treinar que vai dar. Cara, eu já, eu já passei tanto por isso, vai, que hoje para mim é o seguinte, cara. Se eu pegar o cachorro, eu ver o cachorro e ele não tiver os impulsos, porque cara, não, não adianta. Impulso nasce com o indivíduo. Pode ser um malinois, pode ser um pastor alemão, pode ser um holandês, pode ser um golden, pode ser um labrador. Ou o cão tem impulso, ou o cão não tem, cara. Então, eu sempre digo assim, Exatamente. ó. É 50% e 50%. Não adianta você ter um bom, tre... um bom cão e não ter um bom treinador. Não adianta você ser um bom treinador e não ter um bom cão. Eu sempre falo, cara, você pode ser o melhor treinador Exatamente. do mundo. Se você não tem um cão do teu nível o teu trabalho nunca vai, nunca vai se destacar porque o cachorro ele é, ele é mediano ele é, ele é, é, é medíocre né quando eu falo medíocre eu falo em relação aos impulsos né não que o cão seja medíocre mas eu falo os impulsos dele né? e é difícil para as pessoas aceitarem isso sim e... muito muito difícil e nós vemos aqui principalmente nós temos colegas que muitas vezes insistem em cães que não dão tanto retorno assim, que você às vezes conversa com ele fala: Cara, você merece um cachorro melhor. Você tá insistindo nesse cachorro, você não vai muito longe e tal. E o cara, às vezes, muito por teimosia, por querer provar que você tá errado e tal, vai lá, batalha. Aí o cachorro faz uma apreensão, aí a primeira pessoa que ele manda é você. Aí você fala: Beleza, o cachorro fez uma apreensão, mas assim, quantas outras coisas passaram por ele que você não. Não conseguiu pegar, ou então nunca vai pegar, né? É, e sem falar no trabalho que dá, né, velho? É, é trabalho dobrado, né? Quando você pega um cão que não tem os impulsos, cara, você vai trabalhar muito para chegar aonde você vê outros cães chegando, né? É que nem você vê o. o, o... E talvez não Pô, Exatamente, isso que é o pior, né? Isso que é o pior ainda. Você tira o, o, aquele cachorro do, do Ricardo. Cara, aquele cachorro fazia faro brincando, fazia proteção brincando, fazia obediência brincando. Tipo, era muito natural para ele fazer as coisas, né, velho? Era só direcionar. Não tinha muito, ah, pô, tem que. Assim. Dá até uma certa saudade quando você fala no Django Velho, porque eu sou uma pessoa que eu já vi muito cachorro na minha vida, né? Assim, principalmente lá nos Estados Unidos, tinha, tinha leva de cachorro que chegava, às vezes 125 cachorros em uhum. uma levada só e realmente assim o, o Django era uma coisa espetacular eu acho que quem teve a oportunidade de conviver de conhecer aquele cachorro sabe como ele era um cachorro que estava ali pronto para tudo qualquer situação que você colocasse ele ele desenrolava muito bem claro que tem muito mérito do trabalho do Ricardo também que é né? hoje também um dos melhores adestradores no meu ponto de vista do país mas que o cachorro também assim nossa era um, era uma beleza, tudo que você fazia com ele era, era satisfatório, sabe? Você nunca saía de um treino com o um Diogo frustrado. Saia cheio difícil. de hematoma, né? É, a minha perna então, eu que falta sol, era... toda vez eu tava com as ah, pernas rapaz, roxas. Chegava, em casa, chegava em casa, minha mulher olhava para as coxas e dizia: Misericórdia, como é que tu gosta desse negócio? Era roxo, a coxa inteirinha roxa, canela, panturrilha. Não, eu que sou, que se você olhar minhas pernas, você vê minhas veias, né? Primeiro ficava aquele tem roxo, aí depois ia ficando uma cor amarelada. Às vezes eu ficava duas semanas com as coxas é, cheias de hematoma. É bem pior. Vamos lá, Leonardo Rosa, como você faz a transição para a realidade? Você teria alguma dica para ambientes abertos? Então, a transição ela é muito importante porque geralmente é aí onde a maioria das pessoas queimam as etapas, né? Ela tem que ser sempre feita de forma gradativa, coisas fáceis, coisas geralmente na altura do nariz do cachorro e sempre quando você for apresentar um ambiente novo, seja ambiente fechado, ambiente aberto, veículo, droga enterrada, você tem que sempre partir do pressuposto de que tudo novo, por mais que você, o seu cachorro já seja experiente em ambiente fechado quando você leva ele para um ambiente aberto, tem que ser gradativo, tem que ser como se ele não soubesse nada, para ele poder assimilar. Porque, por mais que para você ele seja um super cão já em ambiente fechado, um exemplo, esteja localizando drogas em pontos extremamente difíceis, no ambiente aberto não é a mesma coisa. No carro não é a mesma coisa. Nas vagas não é a mesma coisa. Então, você tem que sempre respeitar a etapa que o seu contar. É muito comum ver, principalmente treinadores novos aí, que estão formando seus primeiros cães, ou então. É, pessoas que estão dando cursos aí que já pegam com um cão recém formado ou até mesmo na formação e começa já a querer ver não vamos ver se meu cachorro tá bom vamos ver se meu cachorro tá achando e aí é totalmente equivocado esse pensamento nessa fase o cão ele tem que estar tá aprendendo e você tem que estar tá ali para ajudar não para dificultar mais para frente você dificulta a vida já vai trazer muitas dificuldades mas você sempre que você tiver o controle da situação você tem que facilitar para o cão ah, é legal isso é que na realidade, né, cara, eu acho ainda a mentalidade, né, é, dos treinadores no Brasil é muito focada em velocidade, né? As pessoas querem resultado muito rápido, né, cara? Tem. Eu não entendo isso. Ah, não, porque eu preciso, esse cachorro precisa estar trabalhando, esse cachorro precisa estar dando resultado, porque isso, porque aquilo. Pô, mas. Ah, Quanto tempo, né, cara, você leva para fazer uma faculdade, né, velho? Para você estudar, né, passar todo né, o processo de, de, de aprendizado, para você poder se formar numa faculdade. Tem todo um processo de aprendizado, né, cara? Você simplesmente não é colocado. Ah, agora você fez é, o primeiro ano de faculdade e vai começar a testar lá no, no, no hospital a fazer cirurgia em pessoa. Não é assim que funciona, né, velho? Então, as pessoas têm que entender que treinar cachorro ela é uma arte que exige paciência né cara dedicação né para que o resultado venha com qualidade né velho com certeza Márcio. exige paciência dedicação e constância né se você não tiver esses três aí você pode procurar outra coisa para fazer porque aqui não é, é só... por arte. exemplo faro velho nós tinha muito problema aqui para ter uma ideia falta de material né cara Instituição, sabe como é que é? Pô, Pegava, por exemplo, cocaína cheia de crack com óleo de cozinha, com óleo de motor, com cocaína com sinegripe, com benegripe. Cara, tu começava a botar o cão a farejar, velho. O cão começava a indicar senegripe na bolsa do povo, benegripe, é, óleo de motor, óleo diesel, cara aí não tem jeito velho também você precisa ter um material de qualidade para trabalhar né cara porque senão você não vai, não vai conseguir chegar no objetivo né então queira ou não queira tem todo um conjunto né para que você tenha chegue no objetivo com qualidade né velho não com certeza eu acho que o resultado final se você não tem um cão de qualidade se você não tem um material de qualidade e principalmente se você não tem um condutor de qualidade não adianta nada eu também não adianta nada. Eu tenho um bom material de treino, eu tenho um bom cão selecionado, mas o condutor acaba atrapalhando. Para mim, que é o que mais acontece, na verdade. É hoje a falta de conhecimento é muito grande, né, cara? É, eu noto ainda, eu noto ainda que há uma, uma propagação muito grande ainda do método antigo de treinamento, né? O pessoal ainda tá muito nessa nessa questão. Eu eu tive numa unidade militar dando um curso, uma época atrás. Não vou citar nomes aqui. Mas, tipo assim, os caras ainda estavam naquela, naquela questão do faro, que cachorro de faro não pode ter obediência de, de jeito nenhum. Porque senão acaba com o trabalho de faro. Ah, tem é. muito isso. Cara, isso é ridículo. Isso é lá de 1980, 1970, velho. Isso não, não, não existe mais, velho. O mínimo de controle você tem que Se ter. Se a gente esse... for lita, lida, listar aqui, Márcio. Se a gente for listar aqui todas as. As coisas que a gente escuta por aí, os absurdos que a gente escuta, principalmente nessa parte do faro, é complicado. Ah, não, tem muita coisa, cara. Tem muita coisa que, tipo, assim. É que nem eu, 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 eu vejo, né? Hoje, hoje eu vejo, por exemplo, eu vejo muito cães de faro que você não pode bater uma bolinha a, a, a 20 metros dele. Acabou o trabalho do cachorro? Tipo, você bateu uma bola, acabou o Sim. trabalho do cachorro. Sei lá, passou outro cachorro no ambiente, acabou o trabalho do cachorro, tudo quanto é tipo de distração. Tipo, o cara diz assim, ó, oh, não, ó, tira o cachorro de lá, tira aquele aquele, aquele. aquele resquício lá de comida, tira aquela bola de tênis, aquela bola de futebol de lá, porque senão o cachorro não vai. Cara, hoje em dia, quem não trabalha um cachorro pensando em, em distração, mano. O cara esquece, ele não vai conseguir ter um resultado de qualidade, porque hoje o que você pega de distração no ambiente onde o cão vai farejar, é brincadeira, velho. Não, você. Não só assim. A gente nunca sabe o que, que a gente Sim. vai encontrar, né? O cão nunca sabe o que, que ele vai encontrar. Então eu tenho que preparar ele pra isso. Agora eu de competições que quando você entrava numa sala, o que mais tinha no chão era bolinha de tênis e ração. <laughs> E para muita gente, caralho! Tu... Como é que o cachorro trabalha? Uma bolinha de tênis no ambiente já é um problema. Imagine várias. Né? O cara agora que bota o cachorro várias, na várias, boca e... da porta, o cara olha. Pô, mano, os caras estão de sacanagem comigo. É foda. Yasser, tem mais a questão de camuflar ali, ó. Camuflar. O cão não é capaz de discriminar o odor? Claro, o cão ele é super capaz de discriminar odor. Nós trabalhamos hoje, eu trabalho com a, a técnica do sopão, né? Eu sei que tem muita é uma técnica muito polêmica, tem muita gente que discorda porque falam da questão de sobreamento de odor, de formação de um terceiro odor. Mas quando eu estou na formação, geralmente eu uso a bola para iniciar a associação do cão com o odor alvo. E quando eu tiro a bola, é totalmente visível a percepção dos cães de que o brinquedo não está mais lá. Então, o que, que é uma bolinha perto de um tijolo de maconha, de um tijolo de cocaína? Então, assim, o cão ele é total possível, passível, né, de discriminar qualquer odor. O que às vezes eu não posso perceber, mas ele com certeza percebe. Cão consegue pegar partículas, cara, nanopartículas, né? Tanto é que o Sentiloge, o, o, o que são nanopartículas, né, do. do. do, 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 do entorpecente, né, cara? O cara pega uma partícula lá e, e separa e o cachorro sabe identificar, né? Indiferente de do, do uma quantidade, por exemplo, uma mistura que nem eu falei aí, que tem óleo diesel, óleo de botô, é, benegripe, sinegripe. Por que, que os cães estavam indicando sinegripe, benegripe? Porque é a composição que estava no material que a gente estava utilizando, pô. Então é uma coisa óbvia, não tem. Ah, não! Tem, pô, tá louco, não? Cachorro, se desgraça aí, tá, tá indicando comprimido de, de benegripe. Pô, mas no material que você está usando tem a composição. O cachorro achou a composição, ele vai indicar. Né? Com certeza, com certeza. Ele não tá errado. Não, né? ele está certo. Ele aprendeu que aquele odor, ele sempre é. foi reforçado achando <laughs> aquele odor. A gente é que não sabia que tinha Benegripe e no misturado no meio, né? Mas ele tá certo, ele estava indicando. Com certeza. <laughs> A gente aqui é burro por estar tá apresentando material de má qualidade para fazer o trabalho de faro, né? E tem muita gente, tem muita gente, principalmente hoje das forças de segurança pública, que acabam pegando qualquer material e fazendo a associação do cão, né? É, cara, isso é uma coisa que, cara, eu desisti, velho. Assim, ó, se não tiver material de qualidade para trabalhar... Cara, nem adianta começar porque é, vai começar a chegar lá na frente. O cachorro vai começar. A... E o foda é que isso é frustrante porque assim, né? Vira motivo de chacota, né? O cachorro vai lá e indica no motor do carro e pô, o cachorro banca valendo. E caraca, tá aqui. E porra, tu desaba o carro Sim. e não tem nada. Aí é a porra do, do, do óleo de motor. Véio. Então é complicado pra caramba. Se você não tiver material de qualidade, você passa muita vergonha, velho. Yasser, mais alguma pergunta aí do pessoal não, do. Não tem jeito, aí cava a Mais alguma pergunta do pessoal do, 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 do Instagram? Escolhe um número de 1 a 32 para não ficar injusto. Então vamos lá, vamos para o número 26. Número 26, também. O que eu acho dos cães duplo emprego? Isso é uma boa, né? Isso é uma polêmica desgramada também. Então, na verdade, eu acho que, igual você falou, é uma polêmica, né? Mas eu acredito que sim, que pode. Se forem bem treinados, eles podem funcionar. Eu particularmente já vi alguns funcionando na Vera, né? Que era um cão dos, dos Seals lá nos Estados Unidos, um malinois. Que o nome dele era Veno. Ele era um cachorro que fazia muito bem esse trabalho de intervenção e busca objetivos, né? Eu lembro que os treinamentos eram reais. Eu lembro que um dia, a primeira coisa que ele fazia era uma entrada tática, onde tinha explosão. Ele mordia o figurante, lá no caso, e logo em seguida, quando o figurante era algemado, começava o trabalho de detecção de explosivo na mesma casa. E no dia seguinte era o contrário: começava o trabalho de busca de explosivos e logo estava mordido no figurante. Então, assim, é um cão que, um dos poucos cães que eu vi que funcionavam. Perfeita, perfeitamente mesmo. Aqui no Brasil tem um, um cão de um grande amigo meu, inclusive de Santa Catarina também, que é o Max, que é um cachorro que também desempenha muito bem esse papel na detecção de drogas e na detecção de. e no, na parte de proteção, né? É um cachorro que, quando você precisa dele, é um cachorro que realmente está ali. E agora, puxando Sardinha para o meu lado, né? Nós temos hoje, na minha concepção, dois cães da nossa criação um deles é o fantasma do nosso amigo Luiz Cláudio que tem um é um cachorro espetacular um cachorro que também não exerce oficialmente essa função mas com certeza se for exigido dele é um cachorro que consegue trabalhar com esse tipo de, de atividade e o cachorro novo do Ricardo né, que é o Otto que é um cachorro também que é um cachorro bem bem para frente estava inclusive conversando com o Ramos a de formação dele falou que a mordida daquele cachorro para seis, sete meses de idade era uma coisa impressionante e no, nos impulsos para faro também são impulsos bem legais eu acho que se o Ricardo trabalhar nessa vertente aí esse cachorro tem totais condições de, de trabalhar nessas funções aí no futuro ah cara eu a minha opinião é o seguinte cara quando você tem cão um cão de qualidade nada impede ele de fazer como diz o outro tripla função né é só que dá trabalho. Cada, cada coisa que você vai botar no treinamento, se você vai botar faro da trabalho, você vai botar obediência da trabalho, você vai botar proteção da trabalho, né? Fazer busca captura da trabalho, são, são coisas que você vai acrescentando que vai gerar trabalho. E aí você precisa ter a consciência que, quando você quer um cão assim, primeiro você tem que ter o, o indivíduo, né? É uma coisa que é indiscutível, que as pessoas têm que entender. Se não tem o um indivíduo, você pode ser o melhor treinador do mundo. Pode ser Bart Belon, pode ser aí é, pode ser for quem for, velho. Esses caras, pergunta pra esses caras se eles pegam o cachorro que a gente pega aí no dia a dia aí, nessas né? tranqueirinhas que a gente pega aí para resolver, para resolver determinados problemas, ou até mesmo para trabalhar para determinada função. Esses caras não pegam, velho, não perde tempo com isso. Entendeu? Esses caras só pegam o Ferrari na mão não e perdem, vão trabalhar, não. mano acabou o tempo deles de ficar batendo aqui é nem eu o cara não vê ah mas eu, esse cachorro eu queria que ele fizesse isso até um tempo atrás um cara comprou um rottweiler é, filho de um cão de polícia aqui o cachorro o cachorro rott do o pai do cachorro muito bom mas a cadela pô tu bate o pelas mete lá no fundo do canil cadela de um ano e dois meses e não sai de lá <laughs> e o cara ah mas o pai dela eu digo velho o pai dela é assim mas ela não é não faço milagre não dá de fazer milagre, a cadela não tem o temperamento. Sim. O primeiro cara que bateu o pé aqui, vai acontecer isso, que tu tá vendo que o figurante fez o teste. A cadela vai correr para dentro do canil. Melhora? Opa, uh. melhora. Mas meu amigo, uma hora a maquiagem bate uma chuva, a maquiagem cai, e aí quando cair lascou, né, velho. Sim, com certeza. Agora, Márcio, fazendo um, um parênteses aqui, uma brincadeira, meus colegas criadores de Border Collie aqui falaram que tem o, o... com dupla função também, que é faro e pastoreio, os Border Collie deles lá. É, é, é possível, cara. Border Collie faz um pastoreio excelente. Tem Border Collie que também faz um bom faro. Já vi Border Collie fazendo faro excepcional, cara. Entendeu? Aí vai, né? Vai sim, do treinador, sim. se o cachorro tem uns impulsos, velho. Cara, eu já vi uma coisa que eu nunca tinha visto... Eu vi no Espírito Santo um cachorro, um labrador, fazer faro só por carinho. O cachorro não gostava de bola, não gostava de comida, só pelo afeto, só para agradar o, o, o condutor. Entendeu? Sim, sim. E o cachorro fazia o trabalho dele excepcional, cara. Então tá, tá tudo certo, é aquela velha história. Eu tive a opor... oportunidade de ver um, um tervoren trabalhando também. Foi num vídeo, né? Não foi pessoalmente. Mas foi lá nos Estados Unidos, lá no Ken mesmo. Esse cachorro ele farejou, se eu não me engano, era quase 100 malas onde tinham 14 pontos. Ele marcou os 14 pontos sem receber nenhum tipo é, de premiação. Também. Da, cara, aí tu chegou num ponto muito massa, né, velho? É um ponto que todo mundo acha que o cão de faro, a cada, cada ponto que ele acha, o cão, ele tem que ser premiado. Velho, é uma coisa simples, é a mesma coisa na obediência. Sim. Na obediência, cada exercício que o cão faz, o cão é premiado. Sim. Ah, na fase de, de aprendizado sim, mas cara depois que o cão aprendeu meu amigo, esquemas de reforço variável, ele pode ganhar no décimo, como ele pode ganhar no décimo segundo, como ele pode ganhar no Exatamente. décimo quarto tem né? Né? como ele pode ganhar no vigésimo aí vai depender da pessoa, e isso é uma sim. coisa cara, que tem muito, achou um ponto pão, vai lá e paga tira o cachorro, tira o ponto começa de novo a busca <laughs> achou outro ponto, marca, tira o cachorro tira o ponto e... cara, Exatamente. é coisa que não dá de entender tipo, às vezes dá de passar até duas vezes para reforçar, para ver se realmente né, a indicação tá correta Para mostrar pro cachorro, não, você tem que passar mais uma vez e me dizer se realmente o que você tá dizendo é real você vai ganhar, ele sabe que vai ganhar. Agora, não importa se é no primeiro, se é no segundo, se é no quinto, se é no décimo, né, cara? É uma coisa que, que tem muito também, né, velho? Essa, essa questão aí de, de todo ponto tem indicação, né? Sim. Não, e aí a intermitência, né? Quando o cão então já está formado, a gente começa a trabalhar com a expectativa de receber o prêmio. Então. É aquilo que a gente faz na obediência, aquilo que a gente faz na proteção também, principalmente quando vai trabalhar o larga. Então, os cães de faro também passam por esse processo. Aí, é, é isso que eu não entendo. Às vezes o cara faz uma obediência bem bem trabalhada nessa questão, né? Que o cara entende de esquemas de reforçamento, mas chega no faro, parece que o cara seguiu uma linha assim, né? Com, com tampão na, na lateral, e ele só segue aquela linha ali e esquece todo o conhecimento que ele tem, né? Para aplicar também no faro, né, velho? Exatamente. Vamos lá. A... É, deixa eu ver, é Elka. vamos responder o pessoal aqui do YouTube aqui, é a. É, é Li... Elka, deixa eu ver aqui, cara, que é tô... ó... O nome aqui. Passou aqui, Vitória Elka. Eu acho que é isso, cara. Eu acho que é. Élica. um negócio assim. Élica Rocha. Tá meio ruim pra ver aqui. Precisa. É... Preciso de um, um para detecção de celular perdido. É bom, é interessante essa pergunta dela, né? Porque ela quer, acho que ela quer procurar o celular dela que está perdido e que não encontra. Aquelas pessoas que largam o celular e não sabem onde vou, coloca mais e não, não encontra, eu preciso de um cachorro para achar o celular. Lá fora é muito comum isso aí, né, Yasser? É... Quando a gente fala. Quando a gente fala agora de detecção de celular, né, a gente trabalha muito com o lítio da bateria. Né? Então, é o que geralmente a gente usa para poder associar o cão a encontrar o celular. Agora, as pessoas acham que o FAR é somente para instituições públicas, né? somente para quem vai trabalhar com isso? Não. Muitas vezes você pode ensinar o cachorro a achar a sua chave do carro achar seu celular que tá perdido, né? Até mesmo para título Exatamente. de falar recreativo palavras na sua da minha casa. boca, preocupar a mente do cachorro, gastar um pouco essa energia dele. é um recreativo é muito massa para pra... eu faço muito isso com cliente que tem labrador muito ativo Pra para te... Até fica divertido pra família, principalmente onde tem criança, né? Pô, a criançada se diverte por demais, né, velho. Encontrar a criança que se esconde, encontrar determinado objeto, caraca, a Piazada Ufa. adora isso, ajuda por demais, cara, a melhorar o comportamento do cão na, no meio familiar. Tá me ouvindo aí? Ah, você deu uma travada. Sim, ajuda muito, né? Porque além de aumentar a interação com as pessoas, né, também é uma forma de consumir a energia dele. É bem isso, é bem isso. É que é, quando você pega um cão que tem essas aptidões, né, cara? E tá, tá numa casa, às vezes eu pego o cachorro que eu digo assim: caramba, esse cachorro ia dar um excelente cão de faro. O bicho tem todas as aptidões, é, é maluquete, gosta muito de, de, de farejar. <laughs> faz questão, cara, de, de usar o nariz. E aí você diz assim, ó, caraca, esse cachorro não era pra estar tá aqui, esse cachorro era pra estar tá trabalhando, velho. E aí você acaba. Pegando, né? E o cliente acaba a, gostando da ideia, porque é divertido, né? E aí você começa a fazer um trabalhozinho de faro recreativo, pô, o cliente se amarra. E como eu falei, as, a, a criançada mesmo curte por demais, né, velho? Que ver, tu começa a, a ensinar a ele se esconder, o cachorro rachar, eles, eles piram. Puta, eles piram. E vou te falar, Márcio, nessas minhas andanças aí pelo Brasil atrás de cachorro. A gente acha muita máquina em fundo de quintal que não acha em cão criador, né? Porque o cão tem interação, tem a socialização, tem todo o trabalho ali e que às vezes o criador por ter um número X de cachorro não consegue dedicar tanto igual uma família se dedica. Beleza, Florindo Pinheiros de Acer. Você acredita que outros animais como os gatos, por exemplo, podem fazer detecção? Rapaz, eu não sei responder, mas eu, o trabalho de detecção né, tem na África, se eu não me engano, se o pessoal pesquisar aí no Google, tem algumas reportagens sobre ratos que fazem esse trabalho. É, eu conheço o gato, gato eu, também. Eu conheço o rato que faz detecção de minas terrestres, de tuberculose. É, Te também, qual é o outro que eu vi? Câncer também, detectar. Mas daí não é na pessoa, né? Tira, faz a biópsia, né? Tira o material e bota lá para pro, pro rato identificar se é se é maligno, benigno, sim, esse sim. tipo de coisa. Agora, gato, eu nunca ouvi falar. Rato, eu sei que tem bastante, velho, que faz trabalho de faro que o pessoal usa, principalmente para minas terrestres, né? Na África lá, pra... porque são levezinhos, né? Então não, não detona as minas, né? Vou mandar aí Yasser, número 12, para responder aí do, do pessoal do Instagram. Número 12, vamos lá. Do Instagram. Cite uma curiosidade sobre o faro. A gente falou tanto de, de painel, de caixa, né? Mas eu tenho um, um amigo meu em São Paulo, que começou a treinar uma Border Cole dele, inclusive, que inclusive trabalha também com ele hoje. Em, em botas, né? Ele botava o dor na bota e ia... bota de lugar e treinou a cadela na bota mesmo. Tem vídeo, inclusive. Cara, é aquela velha história, velho. É, é, no final da, das contas, você fala inglês? Isso é que importa. Véio. O que você usou, os meios que você usou, mano, Sim. Né? O importante é que no final das contas você fala inglês. Aí é o que é importante. O ruim é quando você segue uma metodologia e tal, né? E chega lá na frente e você não chegou no teu objetivo. Aí é brabo, aí é brabo. Vamos lá. A G Sampaio. Boa noite. Um cão com focinho curto tem a mesma capacidade de detecção de um cão com focinho médio ou longo? Boa pergunta. Perdão, não escutei direito, mas Pode repetir? A Jesse Sampaio está perguntando se um cão de focinho curto ou, ou médio tem o mesmo, a mesma capacidade de farejar que um cão de, de focinho longo. Então, na verdade, os cães que têm o focinho mais alongado, né, que são os cães de caça em geral, têm uma maior quantidade de células olfativas, né? Agora, geralmente, os cefálicos ou até mesmo os molossóides né? Que são aqueles bem grandões, que tem os mais curtos, geralmente tem menos, além de ter um pouco da respiração afetada. Então, existe, sim, uma diferença considerável, né? Entre esses cães na, na hora do faro, né? Até mesmo porque, principalmente os cefálicos eles têm uma certa dificuldade de respirar. Então, daí, para usar o faro para alguma coisa, é um pouco mais difícil, né? Apesar de que, se você colocar no YouTube, tem vários vídeos de, de bulldogs, principalmente procurando, fazendo brincadeiras, procurando comida. Então, eles até conseguem, mas é mais difícil para eles. É, a gente sempre tem que procurar cães que têm, né, células olfativas maiores, até mesmo para facilitar, né? a nossa vida e a vida deles, né? Cães que têm células olfativas mais baixas. Sim. E falando cão de, de, de focinho curto mesmo, principalmente você falou aí, né? Respiração, resistência. E no faro precisa muito disso, né? Você precisa de muita resistência do cão, né? Ah, precisa. Eu vejo muito Malinois, muito pastor alemão, pastor holandês, até mesmo golden, labradores, que têm esse hábito de... de parejar de trabalhar bastante em determinadas buscas bater em pino né cansarem rápido mesmo sendo cães que têm bom condicionamento físico imagina esses cães né é complicado o Leonardo Yasser você já treinou algum cão recompensando com comida cara eu nunca treinei cão com comida eu sempre treino com brinquedo mas o Eduardo, que vocês viram semana passada, para mim é, junto com o Márcio, aí, um dos melhores treinadores nessa parte de comida. Então, são pessoas que têm um time excelente. Os cães que eles treinam são tão bons quanto, ou melhores do que são treinados no brinquedo. É uma coisa que as pessoas têm que entender, né, velho? É, é uma coisa que todo mundo acha que eu só treino com comida. Lembra, pessoal? É um processo de aprendizado. Da forma que eu aprendi. Eu, eu sigo uma metodologia e sigo ela à risca e pelo fato de ter sempre dado resultado, eu pratico e faço e, e tenho resultado. É que a comida, pessoal, vocês têm que entender que a comida é para concentrar o cachorro. É o único objetivo. O problema do brinquedo inicialmente para treinar um cão, e eu já fiz faro também com brinquedo, já fiz da mesma metodologia que o Yace, é, trabalha, tem o mesmo resultado. Porém, o que eu mais vejo quando se trabalha com a comida é essa questão de você realmente estar tá ensinando o cão num estágio mais baixo de aprendizado. Ele começa a absorver aquilo que ele está buscando com mais qualidade. Mas assim que ele aprendeu, pessoal, eu também uso brinquedo, porque o brinquedo é motivação. E eu preciso que esse cão esteja no mais alto nível de motivação, porque o faro. É motivação extrema para poder fazer o trabalho que a gente busca. É um trabalho inicial, e aí, quando esse trabalho estartou, tá, tá legal, cara, eu já parto direto para o brinquedo. É a mesma coisa na obediência. Eu trabalho com comida para iniciar o trabalho de obediência, e quando esse trabalho tá pronto, brinquedo, véio, brinquedo. Brinquedo é o final de tudo. Porque é o brinquedo é que vai motivar o teu cão a ter uma motivação lá em cima para fazer o trabalho que você busca. Então, o final é brinquedo, não tem para onde correr. É brinquedo, brinquedo. Mais uma aí do Instagram, Yasser. Vamos lá pro número 31. Exatamente. Falou 31, falou Número 31. Vamos lá. O que mais atrapalha o cão de Faro? Bom, acho que a gente já conversou aí, mas o que eu mais vejo aí que atrapalha um pão de faro, com certeza, é o condutor ou a condução. Isso atrapalha mais do que qualquer coisa, né? A gente brinca muito, a gente vê muito em curso, às vezes o cachorro tá lá desempenhando um super trabalho, o cara ali, por falta de experiência ou até mesmo por estar distraído no momento, deixa passar alguma coisa importante. Então, assim, no meu ponto de vista, o que mais atrapalha um pão de faro, sem dúvida nenhuma, é o condutor, porque não tem jeito. <laughs> Isso é uma coisa que, caraca, velho. É bem complexo, né? Muito complexo essa questão, porque principalmente quando você tem aquele negócio, né? Quando um treina, né? O cachorro e o outro conduz, né? Velho, rapaz, você vê uma diferença gigantesca tanto do, do cão, né? Em Exatamente. relação a, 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 a link o treinador conhecer as mudanças de comportamento e o condutor dele que, que leva ele para o trabalho não vê essas diferenciação e isso é bem complicado, né? Porque acaba se perdendo várias situações de qualidade, né? Que o cão pode ter ter deixado mostrado ali, e o cara deixar passar por falta de conhecimento da expressão corporal do cachorro, né? E isso eu se acho se que é, se... é para os dois lados, né, Márcio? Porque muitas vezes. Você pega uma pessoa que é uma, uma referência para mim em condução hoje, que é o Ricardo. É, muitas vezes, antes do cão marcar o ponto, ele já sabe né, que tem alguma coisa, ele já sabe mais ou menos na direção que está. Então, assim como o condutor atrapalha, ele pode ajudar muito também. É, né? é, é a dupla, né, cara? Um, um tem que confiar no outro e um tem que conhecer né, a, a expressão corporal do outro, né? Porque senão, cara, principalmente falando de faro, né? Você precisa ter muita confiança no cão, principalmente quando você já está em busca cega, né, velho? Porque uma coisa é você saber, né, onde está o ponto, né? Sim. E aí depois quando você começa com busca cega real mesmo, caraca, velho. Daí é muita confiança, é muita muito link, né, entre entre condutor e cão para você ter certeza daquilo que o teu cão está fazendo, né? Com certeza, isso aí é imprescindível, né? Hugo Leite. É... Não, desculpa. Iago Leite. Yasser, você já viu algum Golden fazendo detecção? É. Golden? Já vi vários, já vi vários. Inclusive lá onde eu trabalho hoje tem um cachorro que está em processo de formação na parte de detecção. E. É um cachorro que, apesar de ter uma aparência bem bonitinha, um <laughs> cachorro bem folgado, que demanda um tipo de. de até mesmo, vamos dizer assim, é, rigidez na hora de conduzir ele, né? E as pessoas acham que por ser um Golden, por ser um, um animal mais bonitinho, um animal mais, com aparência mais dócil, não precisa às vezes ser se tão duro com ele, mas aí que se engana, né? Porque é onde justamente eles acabam folgando com a gente. É, o pessoal confunde muito tamanho, meiguice, né? Com. Uma forma que vai tratar o cachorro, né, cara? Eu já vi muito é, Cocker Spaniel dominar uma família toda e fazer com que as pessoas não conversassem dentro de casa durante dois anos. Então, você vê que tem, sim, sim. tem cachorro aí que, por menor que seja, domina uma família todinha, né? Facinho. Carla Varela. Qual brinquedo é melhor como recompensa? Bola ou mordente? Na minha opinião, o melhor brinquedo como recompensa é aquele que o cão gosta mais, né? Seja ele bolinha Kong, mordente, bola de corda, independente. Eu acho que aquele brinquedo que o cão gosta mais, com certeza vai ser uma uma recompensa boa para ele. Agora as pessoas se confundem muito, achando que somente o brinquedo é recompensa, né? E não, muitas vezes não conhece o próprio cão. Porque tem cão que realmente vai gostar do brinquedo, mas tem cão que gosta da disputa, tem cão que gosta da interação, tem cão que gosta do carinho. Então, o importante, na verdade, é você poder identificar aquilo que o seu cão gosta, para poder, sim, dar recompensa para ele. Tem cão que a, a recompensa é a própria. E opção, aí é que é o mais né? massa, né? Então, o importante é a pessoa saber conhecer o próprio cão, para poder dar o a recompensa que ele curte de verdade. Muitas vezes nem é o brinquedo. Aliás, na maioria delas não é, é só o uma brinquedo. Coisa, uma coisa que. É, passa muito na obediência, né? Que é, eu falo mais de obediência e proteção, que é o meu foco maior. Faro não tanto, né? Trabalho faro, mas não é o meu foco maior. Mas é aquela questão do cão criar amor pelo comportamento, né? A busca fica a própria busca e... é a recompensa do cachorro. Ele achou o, o objetivo para ele, ele já já Exatamente. foi recompensado. Uma coisa que o eco, tipo assim, que eu comecei a entender, né? O que o Bart falava quando o cão cria amor pelo comportamento foi com o Eco, que a primeira vez que eu entendi o que, que ele falou sobre isso, que ele deixava a bolinha de lado e voltava a fazer os exercícios, cara. Tipo, ele largava a bolinha e voltava para o exercício. O cara, mas cachorro, ele, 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 ele é louco pela bolinha, mas agora ele está mais louco pelo comportamento, cara. Daí eu comecei a entender, caramba, realmente quando o cão sente amor pelo comportamento ele deixa o, o fator recompensador de lado e vira e vo, o, o fator recompensador vira ser o comportamento que ele está executando, né? Nesse caso, na obediência seria a troca de posição. Isso. E acontece muito, Márcio, isso que você falou, é, principalmente quando a gente fala que os cães estão na missão mesmo. Às vezes ele deixa o brinquedo de volta e tem cão que mesmo com o brinquedo na boca continua, né? Continua com o comportamento com o brinquedo na boca e é justamente aí que você vê essa diferença, né, cara? Aí, aí cara, aí foi, foi, é, foi é, para mim, né? Eu falo para mim, aí para mim foi a, a entender realmente, cara, a psicologia, né? Cara, caramba, realmente é possível fazer com que o indivíduo goste mais do comportamento. Do que o fator reforçador que era o brinquedo, que antes era o que ele Sim. fazia, né? É aquela velha história, né? É diferente trabalhar pelo brinquedo e trabalhar por brinquedo, né? Então aí você percebe que tem uma mudança Sim, né, gigantesca né, na, na, na recompensa aí. E é o mesmo fator, né? Aquela velha história também que o pessoal. Ah, mas comida é reforço? Depende. Bolinha é reforço? Depende da situação, né? Tudo depende, né? Vai depender muito da situação que está acontecendo. Depende, exatamente. Vamos lá para outra pergunta, Pedro Fonseca. Tem alguma diferença na formação de cães explosivos e de entorpecente? Então, na verdade, tem uma a formação ela é basicamente a mesma, né? Só que tem uma pequena diferença, principalmente na hora do trabalho, né? Porque os cães de explosivo, o ideal é que ele não é, seja tão ativo, às vezes, com um focinho, até mesmo marcar uma certa distância. né? Isso a gente, claro, tratando de cães que vão trabalhar de verdade. Né? Porque o explosivo, apesar do Brasil não ser um país hoje é alvo de ataques terroristas, sempre deve, deve ter um tipo de cuidado. né? A droga não, às vezes o cachorro pode focinhar uma mala um pouco mais, apesar de ser um cão que marca passivamente. Pode ser um cão que se apoie em alguma coisa, o de explosivo, não. O ideal é que ele sempre mantenha uma certa distância de segurança. Eu cheguei a ver lá nos Estados Unidos até mesmo alguns dispositivos que faziam barulho quando o cão encostava em alguma coisa. Significando que ali o cão tinha acabado de explodir determinado ambiente ou. E auto-explodido, né? Essa é bem da verdade é uma é. coisa que é, falando de Todo cão de explosivo né cara isso. é um trabalho Cheguei bem precioso, né principalmente que... na questão de indicação se o cara não, não onde o cachorro só mudava de comportamento o pessoal já considerava como se tinha alguma coisa e já se retirava não deixava nenhum cachorro marcar é complexo velho bem complexo mas de cara ó a galera agora agora eu gostei a galera soltou o dedo no like a gente opa galera agora tá gostosa agora tá gostoso. Agora, aí sim. agora dá de anunciar né que amanhã ah, não minto amanhã não na quinta-feira para quem quer tirar suas dúvidas de comportamento né mal comportamento do seu cão eu vou estar tá trazendo o Airon na quinta-feira às 8 horas da noite para quem quer resolver problema de mau comportamento do cão a Pô, Airon aí já, muito. Cara, Airon hein? já fez uma live aqui, a galera gostou demais então galera Pessoal aí, ó, opa, ó, eu falei aqui, a galera já, ó, opa, coisa boa. É, a Iron vai estar tá aqui na quinta-feira, 8 horas da noite. Já tem até uma é pergunta mesmo? pra ele, viu, Márcio? <laughs> então depois é. fala. Como é que faz o Pão de Bananeira? <laughs> que nem ele, né? Lembra a figuração dele, ó? Rapaz... É, então, pessoal, amanhã, na, na quinta-feira, 8 horas da noite, o Airon vai estar aqui para quem quer tirar né, as dúvidas sobre mau comportamento do seu cãozinho. É, na quinta-feira é o dia. E mais uma novidade. Na, no, sábado, no sábado, 2 horas da tarde, a gente vai trazer o Correia falando sobre genética dos pastores alemães. Quem curte pastor alemão, quer entender sobre genética... Eu vou estar trazendo o Correia no sábado às duas da tarde, tá? Então já fica aí. Galera, é um cara que sabe muito também, cara muito estudioso. Então, a galera que tiver dúvida aí sobre, principalmente pastor alemão, mas sobre genética, sobre displasia, surgem bastante. É um cara que eu tenho a honra de ter aqui do meu lado, perturbo ele direto. Então, acho que vocês também têm total direito de perturbar, de perguntar. Porque é um cara muito estudioso. E assim, tem que chegar com pergunta boa. Pergunta besta, <laughs> ele não gosta não, eu não gosto não. Então eu tô lascado, pai. Conheço muito pouco de genética. Uh, <laughs> e também, pessoal, é, no dia. Deixa eu confirmar aqui para não falar besteira, tá? Deixa eu confirmar aqui. Pera um pouquinho, pera um pouquinho, na no dia 24, quinta-feira, na outra quinta, não, nessa na outra. A gente vai trazer Ricardo Texto, policial civil aí de Brasília, falando sobre cães de polícia e detecção. Então vamos ter aí muito assunto para quem quer falar sobre cães de polícia, a gente está trazendo o Ricardo. Para ele, tá ajudando todo mundo aí com o conhecimento que ele tem hoje, né? Dentro da polícia, trabalhando com cães, né, pessoal? Não é ele, não é só policial civil. Ele é um cara que, além de ser policial, realmente ele trabalha com cães dentro da unidade ali. Então, ó, quero agradecer a galera. Tá Eu metendo o dedo no like, tá aparecendo. Olha isso, velho, tá cara, pô, tá... o negócio aqui tá fenomenal, velho. Nunca vi disso, não, rapaz. Tá bom, tá bom pra caramba. Quero agradecer a Eu sou a galera suspeito aí. pra falar, mas o Ricardo também é um monstro aí no treinamento, principalmente de detecção, de obediência, um cara que sabe muito. Galera aí também pode sugar bastante dele, um cara super humilde, engraçado. Então também prepara umas perguntas boas aí, principalmente umas perguntas mais capciosas que vocês vão gostar. É, não, o Ricardo só vem com besteira, velho. Nunca vi. Toda a live ele começa a falar, <laughs> tu viu lá a última? Dois homens bonitos, rapaz, queria jeito, Ricardo, queria jeito, daqui a, que a pouco ele bate um print e bota lá, nós lá, que dois gatos, ah, rapaz, toma jeito Ele já falou da minha sobrancelha aí que eu vi, ó Cara com o bebê de colo lá, rapaz, cria jeito, rapaz Eu vi lá que ele falou da tua sobrancelha, o bicho não perde uma, que é isso Perde nada, rapaz, perde Ô, nada. Tá louco, velho. Não dá de brincar perto desse, desse rapaz aí, não. Vamos lá, Yasser. O Wellington. Antônio perguntou qual a diferença. Ah, difer... ah, não. Já, já. Essa aqui nós já respondemos, né? Do cão. Não, ou não. Qual a diferença entre o cão passivo para o cão ativo? Então, o cão ativo, na verdade, é... já caiu muito em desuso, né? Apesar da gente ver algumas pessoas ainda usando mas hoje em dia a maioria das pessoas adotaram o método passivo. Para quem não sabe, ativo é quando o cão arranha, né? Ou então até mesmo tem alguns tipos de comportamentos como morder. E o passivo é quando o cão congela, seja ele sentando, deitando ou ficando em pé. A grande problema do cão ativo, é né? Que ele acaba por muitas vezes destruindo alguma coisa, seja um veículo, seja um guarda-roupa. E então Dependendo do treinamento que é feito, é não prejuízo. tem nada ali, Foi um treinamento errado igual o Márcio falou, com um óleo diesel, cinegripe, benegripe, você pode acabar tendo um prejuízo aí desnecessário, né? Então, de uns tempos para cá, passou -se a se adotar o cão passivo, lembrando que eu falo passivo, não falei sentado, né? O cão simplesmente congelando ali é, na o posição. A pessoa confunde muito que né é o a questão que é de ser passivo, Mais né? comum de se ver hoje É, né? Exatamente. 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 Todo mundo acha que quando o cão é passivo, é. ele senta, né? Mas muitas vezes é um ponto enterrado, um ponto alto, o cão precisa ficar em pé ou até mesmo deitar. Tem cão que fica pulando, né? Sei lá, no alto, fica pulando, apontando lá, né? Exatamente. Então, isso é passivo, ele tá dizendo, tá lá, ó, tá lá, ó, tá vendo? Eu não tô alcançando, mas tá lá. Tá lá, né? é. Se é no chão, deita, né? Exatamente. Dica no chão, se é no meio da parede, pode ficar de pé, com o focinho apontado, né? Então, Exatamente. vai depender muito da posição aonde está a fonte de odor para o cão é, in, fazer a indicação, né? Não necessariamente quer dizer que se ele sentou é, é, é passivo. E sim, ele pode, de várias formas, né, ele pode, pode indicar. Mais uma pergunta aí do Instagram. Bota o número 21 aí. Ah. 21. É o 21. 21. Tá Ouviu, não? 21. Ouviu? É o 21. 2, 21, 3. vamos lá. Isso. O cão pode fazer faro de drogas e explosivo? É outra. Eu acho que a pessoa Essa que. Isso explica... aí é uma boa pergunta. Eu acho que a pessoa quis perguntar se ele poderia fazer as duas coisas ao mesmo tempo. Né? Na verdade, o cachorro, você pode ensinar para ele uma infinidade de odores. Ele consegue facilmente identificar todos os tipos de droga, todos os tipos de explosivo, por aí vai. Mas, por uma questão de protocolo, de segurança, geralmente a gente separa essas duas funções. Vocês vão escutar por aí algumas pessoas falando que o cão faz explosivo de um jeito e droga do outro. Mas tomem cuidado, porque às vezes em um momento de conflito isso pode dar uma confusão e das grandes, viu? É, cara. Aí é, é o que o Yasser falou, né? Protocolo de segurança. Então, cara, quando a gente fala em segurança, quando a gente, principalmente falando de explosivo, né, que é uma coisa que pode é, matar uma ou centenas ou milhares de pessoas, né? a gente tem que ter é, ciência que não é brinquedo. Então, realmente quando se fala em segurança, para mim, cão de faro de explosivo é cão de faro de explosivo, não é cão de faro de entorpecente, né? Então, eu acho que nessa questão aí o cão tem que ser realmente cão de explosivo e nada mais. Exatamente. Até mesmo uns vai dizer não mas eu tenho um cão de fardo de explosivo que faz também proteção <laughs> né tudo bem beleza <laughs> mas me avise a hora que esse cão fazer uma busca aí que eu quero estar tá bem longe do raio de ação da explosão para não ter problema exatamente <laughs> para não ter problema ó l LG adestramento Boa noite. Com quantos meses é o ideal para iniciar os treinos de faro? Então, assim como o Márcio falou anteriormente, eu compacto do o mesmo pensamento dele. Eu acho que um cão de oito meses para frente é o ideal para a gente começar esse treinamento. É, não tem jeito. É aquela velha história, né, é A gente já. Como os outros negados, né? escaldado, tem medo de água fria, né, velho? O cara pega tanto filhote cara Exatamente. que chega lá na eu eu vou falar por mim cara eu já peguei tanto falando de faro né tanto filhote que cara chegou lá na frente Sim. cara não deu velho não não virou que chega a desanimar chega a desanimar e não vale a pena o cara ficar perdendo tempo não a gente já tinha respondido Bom, mas só, só para tipo reforçar Sim, sim. Carla. Só a título de curiosidade, teve uma, uma viagem que nós fizemos, onde nós andamos sete estados do Brasil, é, testamos 38 cães, foram mais de 10 quilômetros rodados, todos com a cidade acima de oito de meses. Desses 38, nós selecionamos 12, então, ou seja, 26 aí ficaram pelo caminho, e desses 12, dos, quando chegaram aqui, eliminamos mais quatro, né, por problemas de saúde. E problemas de, no treinamento também. Então, desses 38, a gente aproveitou só 8. É, e é justamente isso também que a gente já tinha falado, né? Além de você, né, buscar uns cães já selecionar com uma idade ideal para esse tipo de trabalho, pode, quando você começar a treinar, ainda ele decepcionar, né, cara? Ainda tem essa, essa questão, né? Com certeza. Então, a gente tem que estar, tá, como diz o outro, com tem certeza. que estar tá ciente. E ainda tem os problemas de saúde, né? Pode acontecer, né, cara? Pode acontecer. No decorrer do treinamento, pode acontecer muitas coisas, né? É, a Carla Varela. Quando o cão não acha nada na busca, como o condutor deve agir? Faz uma pista com ponto para poder recompensá-lo? Negativo. Se for um cão já experiente, um cão formado, não tem a mínima necessidade. O condutor tem que agir naturalmente. Terminou a busca, o cão não encontrou nada, parabeniza o cão, elogia, sempre elogia o seu cão, independente de qualquer coisa, e guarde ele na viatura, guarde ele no canil, seja lá onde for. Mas não, não condicione o seu cão a sempre achar alguma coisa. É, então, porque depois o cão isso. acaba se frustrando, né? E o pessoal... É uma coisa que a gente já falou, né? Saber Exatamente. esquemas de reforçamento, né? Contingência, né? você não vai ter esse tipo de problema é que nem na natureza nem sempre o predador consegue abater a presa e nem por isso ele para de caçar então é uma coisa que as pessoas têm que entender exatamente. que frustração faz parte do processo da vida já pensou se tudo na vida fosse fácil para gente cara por qualquer motivo de frustração a gente pararia não teria graça nenhum exatamente né? E o cão na natureza é assim. Ele às vezes percorre lá 20 KM para bater uma presa, corre atrás dela, faz o maior esforço e a estratégia que ele tomou não obteve resultado. Ah, nunca mais esse cachorro caça. Não, velho, ele vai caçar, porque a sobrevivência não. dele depende disso. Ele vai melhorar a estratégia, né? Exatamente. Até bom para o cão pensar, né? Puta, mas o que, que aconteceu que eu não consegui achar? Vou ter que me empenhar mais, né, vou exatamente. ter que me empenhar mais, e aí cabe ao treinador, né, botar situações que gerem essa questão também no treinamento, né, essa, a frustração gera mais vontade também, né. E quem enfrenta muito isso, uma ação bastante explosiva, né. Sim. O de droga dificilmente não vai achar alguma coisa. Agora, os cães de explosivo, felizmente, na maioria dos casos, não vão encontrar nada. Graças é, vamos a botar Deus. aí que 90, 98% dos casos não encontram nada, né, cara? Porque é mais só para desencargo de consciência e tal, mas é difícil, né? Um cão de explosivo achar realmente que tem explosivo em determinada área. Né? Sim, sim. O Lemis. Deixa ver aqui. É lemes... Lemis. Boa noite. Na busca real, quando o cão dispersa com odor de outros cães e esse odor se torna mais atraente que a busca, qual é a forma de corrigir esse comportamento? Boa pergunta. Então, na verdade, dependendo do, do contexto da busca real. É, na busca real não é o momento de se corrigir, né? Até porque hoje em dia muitas pessoas é, não sabem o que está se passando. Muitas pessoas podem entender aquilo de uma maneira ruim. Então, quando acontecer uma situação dessas, o ideal é você, em um momento de treinamento, replicar o erro para aí sim poder ação, onde você tem total controle e total controle do ambiente também, né? Sabe o que está se passando? Até mesmo você acionar o um controle eletrônico hoje, um colar eletrônico, numa busca real pode ser problema, porque tem alguns estados aí que estão enfrentando com a proibição um combate contra a proibição eletrônica. Então, assim, é, na minha concepção e dos meus colegas aqui, eu tenho certeza que a gente compartilha o mesmo pensamento, é que em busca real, dependendo do contexto, não é local de se fazer correção. É, até porque, né, cara? E tá numa busca real aconteceu uma situação dessa o cara já tem confiança no cão que tá fazendo tem que se repensar o que que aconteceu né cara ver o que que deu o que porque quando o cão tá numa busca exatamente, real geralmente exatamente. esse tipo de situação já foi passada para ele né então alguma coisa aconteceu aí sim, nesse, sim. nesse meio aí que que está ocasionando problema porque não era para ele tá tendo esse tipo de problema se você é, aí é que entra exatamente, a questão se você exatamente. passou pelo treinamento fez um treinamento de qualidade né direcionado certinho mostrando esse tipo de distração realmente na busca real não era para estar tá acontecendo isso aí você tem que rever né, o que foi feito no treinamento porque ali não é o como já você falou não é a situação ideal para se corrigir o cachorro sim agora é o seguinte se o cão já já é um cão que foi bem treinado e realmente, por algum motivo, é, na busca real acabou acontecendo alguma coisa, um simples comando de voz vai fazer com que ele volta pra ati... volte para a atividade, né? Exatamente. Então tem todo. É, é isso que eu falo, né, cara? Quando a gente está falando de cão de trabalho, né, velho, a gente passa por tanta situação que, mesmo no treinamento que a gente usa de tanta criatividade de várias pessoas, às vezes vai acontecer um episódio que nem aconteceu comigo, o coach, uma vaca espirrou do lado dele, ele, mano, picou a mula, picou a mula literalmente, entendeu? Então, pô, foi uma coisa que, tipo, pô, tinha passado por tanta situação, tinha botado ele, galinha comendo em cima dele, jogando milho em cima dele, a galinha comendo em cima dele, ele tranquilo, uma vaca do lado dele a dois metros espirra. Ele sai voado, entendeu? Então é uma situação de caramba, velho. Mas aconteceu, agora vamos trabalhar em cima disso, né? É, é natural, Sim. acontece, porque no dia a dia. Uma coisa. Uma coisa muito comum, Márcia, é que eu vejo, principalmente colegas quando vêm me procurar pedindo ajuda tal é que quando acontece um determinado de, tipo de problema, ao invés das pessoas confrontar, elas tendem a passar a evitar Exato. aquela situação. Oh, cara, não esse ter ponto o problema, aí entendeu? foi fenomenal, velho. Realmente isso, velho. Evitar o problema. Não quer trabalhar em cima do problema. Evita o problema. E aí é onde você se perde, porque muitas vezes você vai acabar encontrando com aquele problema novamente. Então, assim, acontecer um problema, monte no seu treino uma situação onde vai acontecer o problema de novo. Força o erro para que você consiga corrigir. E principalmente falando de cão de trabalho, né, velho? Você tem que. Tudo que você vê de detalhe que está atrapalhando na, na, na busca real, você tem que implementar no treino, porque isso não pode estar tá acontecendo constantemente, né, cara? Porque você vai ter que parar, né? Você sim, vai ter sim. que retomar. Vai começar a perder a confiança. Porque a pior coisa que tem né, no trabalho real é você começar a perder a confiança no cão que está trabalhando contigo. Isso é uma coisa que não pode acontecer, né? Sim. Então, já que não tem confiança, não tem nem necessidade do cão, né? É exatamente. Mas acontece muito, né? Acontece muito. Vamos lá para mais uma pergunta Acontece aí muito, do, do, do Instagram pra a gente fechar a gente já vai para duas horas de Live quase a gente já tá a uma hora e 50 minutos vamos responder mais umas e fazer a, mais uma e fazer a consideração final aí e agradecer a galera que está aí presente aí desde o início né então manda aí vamos para o 05 05, vamos lá 05. é Pô, a gente acabou de ir respondendo, né? Que era qual a melhor raça para Ah, sabe, tá, né? já já foi respondido, então vamos para 08. É. 08, vamos lá. Uma cadela no cio pode atrapalhar no um tom de Faro? Essa é uma boa pergunta. Aí a gente entra na a gente entra na questão da distração, né? Eu acredito que, pela minha vivência, alguns cães, com certeza vai atrapalhar principalmente cães que tendem são cães que são padreadores aí então a maioria deles vai atrapalhar assim agora tem cães que nem cadela do cio consegue tirar da missão e fêmeas então geralmente quando a fêmea não é dominante também não tende a atrapalhar não tendo passado uma cadela no cio ali pouco antes ou, ou uma cadela no cio no ambiente né e isso são situações que eu já trouxe da minha vivência e experiência no dia a dia é, né? isso é legal porque a, a, o pessoal acha que uma situação dessa, acabou, né, o trabalho, né? Se fosse assim, então todo mundo usar uma cadela no cio para neutralizar o trabalho do cão de faro é, em qualquer situação, né? Vai lá, pega uma cadela Sim. no sil, contamina todo o ambiente que vai fazer a busca e acabou o cachorro. Pode estar tá cheio de entorpecente lá, o cachorro não Sim. vai indicar nada. <laughs> é. Agora, eu, eu acho o seguinte, Márcio. quem treina hoje, quem trabalha com cão, é... Sempre leve esse desafio para os cachorros de vocês quando for um treinamento em um ambiente que você tem controle. Então, tem uma cadela no cio, passe ela no ambiente antes. Tem problema com comida, coloque a comida no ambiente. Tem problema que cana bolinha, que que a bolinha tem problema com urina, com fezes de outros animais, coloque essas coisas no seu treino para você poder confrontar o problema. E quando for para a busca real, igual o nosso colega falou aí, não ter esse tipo de problema e sim com um simples comando de voz, o seu cão saber que ele tem o que fazer sair daquela é, momento de entretenimento entre aspas, né, e voltar para a responsabilidade do é trabalho. Isso aí mesmo. Cara, se não botar todo esse tipo de distração no treinamento, com certeza na busca real você vai ter um monte de lacuna, né? É uma coisa que não pode acontecer. A gente tem que treinar o cão para a vida real, não treinar o cão para o aquário. É o que eu falo, meu amigo. No aquário tem que acontecer de tudo o possível para quando você soltar o cão no Oceano Atlântico, meu amigo, você começar a evitar um monte de problema, porque senão no Oceano Atlântico é problemático você controlar o cachorro, porque aquela velha história, né? São n situações adversas que ocorrem que você tem que estar, tá, né, é, trabalhando em cima disso para que é, esse tipo de problema não ocorra no próximo trabalho, né? Então a gente sempre tem que estar tá trabalhando buscando a realidade. O Eduardo Exatamente. aí, ó, perguntou ali, ó, Yasser, comenta a situação do condutor pedindo para esconder bem um ponto, pois o cão mor morderia, morderia caso tivesse acesso. É, recentemente nós fomos fazer um treino. E tinham várias forças de segurança. Eu também não vou citar não aqui por questões de ética. E tinha um ponto que estava acessível, né? Estava no chão. O ponto tava no chão. E aí, o colega da outra instituição perguntou: Olha, você se incomoda esse ponto no chão e botar um ponto no alto? Aí a gente falou: Não, não se incomoda. Mas por quê? Não, porque o nosso cão, se ele chegar no ponto, ele, ele vai morder a droga e tal. Então, você vê, o, um cão que já está fazendo busca e o colega tem esse tipo de preocupação, né? Então assim, acho que muita coisa tem que ser revista aí. Você às vezes no momento desse não sabe nem o que falar para um colega desse, né? Dependendo do tipo, de do... unidade você nem fala nada, é porque você não sabe como a pessoa pode tomar aquela situação. Às vezes, pá, ah, o cara tá querendo me dar aula, o cara tá querendo me ensinar. Então a gente tem que ter muito cuidado. Mas realmente, o cara que tá com o cão fazendo busca, se preocupar se o cão vai morder a droga ou não é. Algo grave, né? Muito grave, né, cara? Principalmente se o cão tá mordendo a droga, cara. Contato direto, isso não pode acontecer hipótese pode alguma, né? Contato direto com entorpecente não pode de jeito algum. Essa é a bem da verdade. Então, tem que se trabalhar esse problema. Não é fugir dele, né, velho? Porque numa busca real, como é que eu vou fugir desse problema numa busca real? Exatamente. Né? Tem que trabalhar. Já, de, já foi detectado hora, o problema. na música Real, você não sabe onde está, né? né? É. Detectou o problema. Pô, vamos trabalhar em cima disso aí, velho. Não pode correr, né? Senão o problema vai, vai piorar cada dia mais, né? Fugir hum. dele não vai adiantar. Antônio, boa noite. Meu irmão Yasser. Top essa live. Bem, pessoal. Cara, nós estamos. Vamos fazer duas horas. Grande abraço, o Antônio. Aí, Antônio. Mandando um abraço para Yasser. Galera, gostou bastante, Acer? Bem aceitável. A galera do Carcará tem. tem um, valeu, valeu. Tem um mel, um açúcar? O que, que é isso, velho? Passa um pouquinho para cá. Passa aí. Passa um pouquinho para cá. <laughs> que é isso? Galera curtindo para valer, velho. Legal mesmo. Show de bola. Top de linha. Bem, pessoal, quero agradecer vocês aí é, por terem participado dessa live, por ter. Com... Estado com a gente até agora, né, durante duas horas, apesar que só não aprende quem não quer, né, com conteúdo desse mastigadinho, entregue na mão, é só botar em prática e trabalhar. Exato. Então, quem tá aqui, aproveitou a live do Eduardo e agora tá aproveitando a live aqui com o Yasser, com certeza vai levar uma boa bagagem aí para tá trabalhando seus cães de faro. Lembrando, né, que na quinta-feira a gente vai trazer o. o... Nosso amigo goiano lá, o Airon, é, para uma live falando sobre é, comportamento, né, para quem tem problema de mau comportamento com seus cães aí. No sábado, às duas horas da tarde, o Correia vai estar tá falando sobre genética. Né, a gente vai ter bastante conteúdo massa aí. Na quinta-feira que vem, dia 24, o Ricardo vai estar tá falando sobre cães de polícias e na parte de detecção também. Então a gente vai fazer um. Um, um apanhado dessa questão dos cães de polícia aí e o trabalho de detecção desses cães aí que o Ricardo faz na prática lá com os cães lá da polícia civil. Pô, Yasser, cara, queria agradecer por demais velho tua presença aqui. Sabe que vocês são parceiraço, né? A gente já tem uma uma amizade aí de irmão aí. Sempre que a gente pode a gente dá uma, uma conversada, um, jogar um papo fora. E cara, faz as tuas considerações finais aí para a gente poder fechar essa live. Então, mas primeiramente eu queria agradecer a você. Você é um cara que eu me espelho. Muito. Você é um cara que hoje é uma referência nacional. Sempre quando eu posso, eu indico você para os meus amigos. Sempre quando todo mundo pergunta, ah, o que você acha do cara, eu falo, cara, vai lá e suga tudo que ele sabe, porque é um cara que é um monstro. Literalmente, né? Eu lembro muito das palavras do piloto quando eu conversei com ele. Ele falou: e a o máximo que der. Eu, mesmo, uma palavra cinco horas da manhã tava lá batendo na porta dele. Fala, me ensina essa que eu quero aprender. E eu acho que é bem por aí, cara. É, quem tá aqui na live por mim ou pelos meus colegas do Carcará que não conhece o Márcio, aproveitem para conhecer para fazer contato. É um cara excepcional, como ser humano e como profissional. Então, não tenho nem palavras, né? Fora isso, eu gostaria de agradecer a todos os meus amigos, principalmente o pessoal dos Carcarás, são meus irmãos aí, Eduardo, Ricardo Correia. É, sem eles, nada disso seria possível, né? E aos amigos que participaram aí, que eu vi que Iago, Floriano, Érica, todo mundo que está presente, que eu escutei o nome aqui, mais ou menos, e os outros que eu também não escutei, peço perdão, mas agradeço a presença, ter escutado a gente um pouquinho aí. Quem quiser conhecer mais, acessa lá o nosso Instagram, arroba Canil dos Carcarás, e acessa lá o Instagram do Márcio também, arroba massa do canil escola e precisando galera tem umas ordens sempre aí de todo mundo viu é isso aí velho. então pessoal não esquece ó quem não é inscrito no canal se inscreve né ativa o sininho para estar tá recebendo todas as notificações aí né do canal agora a gente está trazendo bastante conteúdo a gente estava fazendo uma live por semana já vamos ter aí nessa semana três né de cara porque a gente está tendo bastante gente que que quer despejar conhecimento e, cara, conteúdo gratuito, com essa qualidade, velho, você só encontra aqui. Trazendo profissionais, não é o Márcio só. Só, é, a, a gente tá trazendo história. profissionais de gabarito, pessoas que têm conhecimento. Eu falo, a gente tem que trazer pessoas que têm conhecimento para passar conhecimento. Então, é, não é só eu aqui falando, eu gosto de trazer pessoas que realmente trabalham, né? Tão dentro da, da fazenda realmente, né? Que nem o pessoal aí do Carcará tá... É, se dedicando ao faro e tal então são pessoas que realmente têm bastante experiência para falar do assunto e é isso aí a gente trazer pessoas que às vezes muita gente não conhece né Tem muita gente escondida com excelente qualidade no trabalho, muito mais que muita gente aí que é conhecido até né muita gente que tem um conhecimento aí é, nível nacional e tem pessoas que estão tá escondidinha lá no cantinho lá e eu trago aqui né para mostrar, é, a qualidade você vê o Jansen o Jansen o tava escondidinho lá o pessoal começou virou aluno do Cânone Escola começou a conhecer o Jansen hoje o Jansen já tá dando seminário aí por quê? tem qualidade no trabalho né tem a, a, a pessoa é, acreditou botou em prática então é isso que a gente a gente tem que dar valor também pessoal para quem a gente não conhece de nome porque às vezes essa pessoa tem muito muito talento e muita qualidade para passar para a gente. Então, valorize essas pessoas. Às vezes, você tem um amigo aí, um conhecido, que tem um talento muito grande nesse meio aí e você está desperdiçando porque acha que só porque ele não tem nome, ele não tem capacidade de te ensinar alguma coisa. Então, vamos valorizar também quem é anônimo na, na questão do adestramento e, e tem bastante conhecimento para passar. Mais uma vez quero agradecer a galera do, do Canil Carcará, Eduardo, Yasser, Ricardo Tester, o amigo Correia. Há ah, um outro detalhe também, vou convidar um cara que também que é advogado, que é um dos parceiros de vocês aí também. É... Pô, esqueci o nome dele agora aqui. Depois eu lembrei. Foi um nerd, exatamente, neto. Exatamente, foi aluno lá no, no, na, na parceria lá da, da, da assessoria. Vou convidar o Neto para trazer para a gente aqui, pessoal, nossos deveres e os deveres dos nossos clientes, né? O que que a gente deve fazer para estar tá se protegendo, né? Porque hoje em dia tem muito problema aí: cachorro mordendo, cachorro, o trabalho mal feito que a gente faz para os nossos clientes. Então, eu vou trazer o Neto, o Neto tem bastante experiência nessa questão aí, para estar tá ajudando, orientando o pessoal do meio cachorreiro aí. É sobre os seus deveres né, em relação ao trabalho de adestramento. Num contexto geral, cães de trabalho, cães de residência, porque é bem legal isso você tá resguardado também, você tem uma pessoa que tem um conhecimento nesse meio para poder a gente estar tá orientado o que a gente deve fazer né, para não ter, ser prejudicado lá na frente. É isso, Yasser. Neto é um monstro também, ajuda muita gente, um cara que sabe muito, A galera sugar dele eu aí. Eu vou conversar com o Neto aí, ver a disponibilidade dele para trazer ele aqui, porque eu achei um assunto bem legal aí, é, porque a gente precisa né, ser orientado nessas questões aí, porque a gente acha que é só chegar, começar a treinar e acabou, e tá tudo certo, nada acontece, né? É aí dá um B.O. juridicamente aí, o cara sem saber traz um baita de um pepino, né, para dentro de casa, então é bom o cara estar tá ciente, né, do, dos nossos deveres, né? Como como cidadão. Né? Falando Exatamente. de se você é adestrador, trabalha com cães de trabalho, quer conhecer, né, os seus direitos e os seus deveres, a gente eu vou anunciar aí uma live aí com o Neto para ele estar tá orientando a gente. Achei bem interessante também porque eu quero estar tá por dentro, né, das situações. Brigadão a todo mundo que acompanhou a gente até aqui. Não esqueçam, né? Lembrem sempre que nunca foi sorte, sempre foi técnica, né? Porque quem acredita e coloca em prática, o resultado Exatamente. é certo, né? E é como eu sempre falo, é cães. Abraço a todos vocês aí, pessoal. E ser mais uma vez abração e a gente se fala logo hum. após a gente terminar essa live Valeu, aqui galera. no privado aqui a gente terminar na real aqui, beleza? Pessoal, abração mesmo, obrigado de coração.